Hey guys, welcome to the Insider Studios Day of September. I'm here just to remind you that we have subtitles in English and... E agora também contamos com subtítulos em espanhol. So you just need to activate them. See you soon, but for now, stay with Marcello. Setembro está acabando e com ele chegou o dia, Jéssica. Chegou o dia. Voltamos. Mais um Insider Studios Day. Sim, parece que está acabando o ano, né? Está acabando. Na verdade... Pra quantos? Gente meio que já acabou, pro porque... Natal. 20 sábados pro Natal. Sei lá, não sei se fazer isso. Mas na verdade, pra gente já acabou, porque a gente já. A gente sempre pensa muito na frente. Sim, eu tô pensando em outubro estamos já. Estamos olhando lá no futuro. E o que tem lá no futuro? Não podemos dizer ainda. O que a gente pode dizer. Quase falei. Quase falou. O que podemos dizer é o que temos hoje. Tem bastante coisa. Mas antes de dizer o que temos hoje, queria reforçar e o pessoal já. É, a Lia já falou aqui no começo, na abertura do programa, antes da gente entrar, mas temos legendas em português, legendas em espanhol. Vocês acessem, ativem aqui no próprio player do YouTube para ativar as legendas, certo? Temos esse feature novo aí. Então, chique, temos, né? A gente tá chique demais. Nossos amigos da América Latina aqui, da Espanha também, que falam espanhol, podem ter as legendas em espanhol, certo? Além disso, vou pedir para vocês, como sempre faço aqui, se inscrevam no nosso canal se vocês já não são inscritos. Deixem o seu like aí que ajuda a gente. É, comentem também nos comentários. O Vera está preparadíssimo para conversar com vocês aí nos comentários, certo, comentem Vera? Comentem muito. Então, tem vários Veras no momento. Exato. A galera comenta bastante mesmo. Sim, é legal. Comenta das peças. Então podem comentar que a gente gosta dessa interação com vocês aí. Temos o que mais? E ativem as notificações, porque toda vez que a gente tiver um vídeo, like, ou estiver ao vivo, como agora... Dá um sininho ali e você é alertado, certo? Sigam-nos também no Twitter, no Instagram... TikTok, tem TikTok. Temos TikTok também? Temos TikTok, Vera? Temos, pode seguir no TikTok. Marcelo fazendo dancinha. Não teremos dancinha. Como que é o nosso TikTok, Vera? O que, que tem lá? Peça. Tem as peças. Tem dancinha. O Vera fez assim, ó. Isso aqui tá, a juventude hoje é isso. É dancinha. É dancinha. São músicas. Como que chama aquela música? Tem uma música que todo mundo usa no TikTok. Qual que é, Vera? O Vera que sabe. O Vera tá fazendo assim. Não sei. Não sei. Tem aquele rapaz do bigode lá, o turco, que vende arroz. Você já viu esse rapaz? Muito legal. Nunca vi esse rapaz. Esse cara, ele é incrível. Ele tem um bigodão, faz arroz. Não tem nada a ver com o programa. Mas o que tem a ver com o programa é o seguinte. Então, agora, o que é o Insider Studios Day? Para quem está chegando agora. Hoje nós vamos falar, primeiramente, das peças que estão chegando no mercado muito em breve. Chegando em casa, chegando, né? Exato. Vamos relembrar as peças que falamos no mês passado, no Insider Day do mês passado de agosto. E vamos entrar com convidados. Temos convidados. Teremos diversos convidados. Teremos convidados inéditos hoje aqui. Adoro. Tem um amigo aqui do meu lado. Então, teremos também as diversas novidades com convidados para a gente trocar e mostrar para vocês o que vem aí para o futuro, novas pré-vendas. E teremos também hoje, não uma, mas duas pré-vendas. Duas pré-vendas inéditas, obviamente, legal. De produtos que a Jéssica já está ansiosa porque ela já sabe o que é. Eu já sei mesmo. Certo? Teremos também, como sempre, o código INSIDE, para vocês usarem todos os nossos sites. A Lia daqui a pouquinho vai explicar qual que vai ser esse prêmio, qual que é o benefício usando o código. Uhum, então, legal. Você que está querendo comprar, fica ligado nos nossos sites. Tem aí, giveaway? Vai ter giveaway também. Vai ter giveaway. Vamos falar do giveaway? Não. Não vamos falar do giveaway ainda? Vamos falar, Vera? Não. Ainda não. O Vera falou para não falar ainda. Sorry, eu não tenho ponto, gente. Mas eu tenho um ponto aqui. Mas a gente vai falar do giveaway... Mais pro final do programa, a gente vai fazer uma pergunta, então prestem atenção no programa. Boa. Detalhes do programa aí, que no final a gente vai fazer uma pergunta e quem responder primeiro lá no nosso Instagram, @ironstudios, vai levar pra casa essa peça maravilhosa que em vários lugares ainda não chegou, a peça que tá recém-lançada. Legal. Certo? É isso. Temos considerações, Gel? Já podemos ir para os... Não, bora lá, gente. Tem alguma coisa pra dizer, Vera? Esqueci alguma coisa aqui? Podemos ir? Não, então vamos seguir agora com as peças que estão chegando muito em breve no mercado, que já mostramos aqui anteriormente, já teve pré-venda. Legal. Mas se você ainda não conseguiu comprar, sempre dá tempo. Pode pôr na tela aí, Vera. Olha só, Harry os Potter três amigos. Os três amigos. Você gosta, né, de Harry Potter? Ah, eu adoro.
Ainda mais eles, criança. Eu gosto muito dessa peça. Mas também, é a minha versão favorita deles também. Eu também gosto. Pra mim, assim, eles representam muito bem a série dos filmes, né? Então temos aí o Harry Potter, Hermione Granger e Ron Weasley, certo? A Hermione com seus livrinhos. Inclusive, teve até... teve uma referência no What If. A Hermione, o Ant-Man mandou um Leviosa. Ah, eu vi, verdade. Então, nossa, legal. Perdi. Então, esses três produtos, lembrando que são três produtos vendidos separadamente. Sim. Eles estarão muito em breve. Mas forma um dioraminha bonitinho, né? É um diorama. Estarão muito em breve aí pra você. E esse é um diorama que ele junta realmente. Sim, as forma peças, uma pecinha. Uma na outra. Pode pôr a próxima aí, Vera? Quem temos aí? Quem vem lá? Mais Harry Potter, dessa vez. Minico Illusion. Eu gosto da linha Illusion. Você gosta do quadribol? Você sabia que tem campeonato de quadribol? As pessoas jogam isso? Mentira, com uma vassoura? Corre com uma vassoura? No meio da perna, juro pra você. Você tá maluco? É verdade, tem. Ah, só não voa. Mas eles têm lá esse convite. Ah, ia ser legal se voasse. Aí ia ser meio perigoso também. Ia ser legal. Então temos aí, ó, Illusion, por quê? Porque tem um estádio do quadribol. Menorzinho, exato, né? Numa escala que menor. Que dá a ilusão, olha só. Você que criou esse nome, Jéssica? Muito perspicaz, hein? Muito, né? Muito criativo da nossa parte. Temos aí o Harry, cabelinho pra trás, também esvoaçante. Muito bom. Fofo. E temos também, né, Vera? Mais um Minico, também da linha Illusion, também Harry Potter. Ai, olha ele, feliz. É o Harry no bicuço. No bicucinho. Fofo. O bico, o Harry 1 para 10 já chegou? Ainda não, também ainda não. Ah, tá. Mas... Temos, exato, bem lembrado, temos ele na versão 1 para 10, no bicuço, e temos a versão... Eu acho essa e a peça 1 para 10 uma das peças mais legais. Não, eu gosto que o bicuço, ele tá bravinho, né? Ele tá muito legal, ele ficou invocadinho, porém simpático. Ficou bem bonitinho esse daí. Muito, muito bom mesmo. Certo, agora saindo do mundo de Harry Potter, saindo de Hogwarts, vamos para onde a gente vai, Vera? Eu não vou falar, porque às vezes o Vera me sacaneia tá aqui. Tá bom, vamos esperar lugar, vir na TV. E o Vera TV. Me joga pro outro, então me joga aí, Vera, joga a gente lá que a gente fala o que tem. Olha ele aí. Elvis Comeback. Adoro essa 1968. Peça. Linda. Que rápido, né? É, esse foi rápido mesmo. Foi mesmo? A gente mostrou na Inside do ano passado, em dezembro. Uhum. Mas a pré-venda abriu recentemente. É, então, faz eu alguns lembro. Meses. A gente até falou dela, né? Exatamente. E ele já está muito em breve aí no mercado também. Certo? Nossa primeira peça musical, né? Vamos torcer pra vir mais, gente. Deixa aí nos comentários. Isso não é spoiler, quem eu quero mais. O que você quer musical? Eu quero Michael Jackson. Michael Jackson. Porque eu acho que a peça vai ficar uma peça bem bonita, assim. Dá pra fazer pode fazer thriller, pode fazer ele fazendo o moonwalk dele lá. Dá pra fazer uma peça legal. Eu quero, não é o músico em si, mas eu queria, o Vera gosta aqui também, Iron Maiden. Já pensou isso. O Ed. Seria legal, hein, Iron Maiden? Dá pra fazer Queen também, Queen fazendo a pozinha dele. É muito legal. É. Então... Vamos ver se a gente tem mais coisas de música em breve. Certo? Temos aí agora, na Marvel. O que temos na Marvel, Vera? Então, ai, adoro. Feiticeira Escarlate, porém, versão comics. Essa também veio rápido, hein? Mostramos recentemente ela colorida. Muito linda, muito adoro bonita. Essa peça ficou bem bonita mesmo. Lembrando que também ela faz parte do Diorama Comics dos X-Men, você pode colocar ali junto. E ela vem também com... Ela vem também com, não, né? Temos o irmão dela, o Mercúrio, se você quiser fazer a parceria aí. Da Irmandade de Mutantes ali, muito legal. Ah, adoro essa roupinha E ela faz parte dela. Dos Vingadores também, enfim. Ela faz parte de vários grupos, exato, né? Exato, ela é super versátil. Ela é muito bom. Popular. E agora temos também... Pode jogar aí, agora da linha Marvel, porém dos filmes, que a galera gosta muito. Outras peças que mostramos muito recentes. Super rápido que chegou também. Muito rápido mesmo. Iron Man,
Ultimate Infinite Saga. De Endgame. Aliás, Jé, acho que todo programa eu falo isso, mas eu costumo ver frequentemente a última cena, a última batalha dos Vingadores. Pra mim é uma das melhores cenas da história do cinema. Sim, sim. Ali o Capitão deu América. Deu uma arrepiadinha, né? Aí vem, os portais, aí os caras saem. Você chorou? Você chorou? Choro toda vez. Eu choro. Você chora toda vez. Eu choro vendo o react do YouTube, sem sacanagem. Você tá brincando. É verdade, eu sou um cara emotivo. Se você aí não chora, você tá sem coração, Jéssica. Você não chora? Não, na primeira vez, não, na segunda, mas... Mas você já botou no YouTube pra ver a galera gritando no cinema? Ah, não. Então não. Põe no YouTube. Tem eu assisti no cinema, foi muito bom. Então, batemos palmas. Exato, mas pô, você vê de novo, você lembra. Você vê. Sim. Outro dia eu tava vendo também a cena do Senhor dos Anéis. A hora o que final. Não, a hora que o Théoden... Faz o discurso, ele vai passando os cavalos e tem a música. E eu tô chorando. Eu sei o que eu tô falando. Sabe, isso aqui. A última vez que eu assisti foi pra fazer uma peça especial. Ah, meu Deus do céu. É... Então, pode falar, não? Será que ela tá aqui hoje? Olha, sério? É mesmo? Vamos ver, então veremos. Ah, tá, não, calma, olha que susto. Ah, já sei o que você tá falando. Achei que tava falando do Senhor dos Anéis. Que eu tava não, falando... o Senhor dos Anéis. Tá bom, não. Ah, entendi. Então tá bom. Quase a Jéssica. Endgame, gente. Endgame. Então, continuando em Endgame, o que temos aí, Vera? O que temos? Cap. Ele, o grande responsável aí líder. Pelo esse meu choro. Porque é ele que pega o martelo, ele que chama os Vingadores. É, essa parte é emocionante. Ele que sai correndo na frente. Ele que não morre. Ele que não morre. Ele fica com o amor dele, Jéssica. Ai, mas o outro... Eu não gosto que o Iron Man morre, gente. Ele tinha uma filhinha, que dó. A filha dele, mas acontece. Ele salvou a filha dele, porque se ele não morre, não, a filha ia morrer também. Eu sei, gente, sem defender, mas... Precisa aceitar aí que o Robert Downey Jr. tava um pouco cansado. Também. Tava. Certo, então, nós ainda não estamos cansados, porque estamos apenas começando. Tem muita coisa ainda. Certo? E agora... Já passamos todos esses itens que a gente acabou de mostrar aqui. Lembrando, eles estarão muito em breve nas lojas aí, no nosso site, ironstudios.com, ironstudios.com.br, ironstudios.com, para você que mora aí na Europa, poder fazer a sua compra com frete mais barato, aí mais perto, ter um suporte melhor e maior, certo? É. Agora, a gente vai para um breve intervalo com a Lia. A Lia vai passar alguns recados para você. Boa. E a gente já volta. E aí, pessoal, voltei para lembrar vocês que o giveaway de hoje é o Omega Red. Então, no final do evento, o Marcello vai fazer a pergunta lá para vocês responderem na caixinha de perguntas nos stories e levarem para casa o primeiro do mundo, tá bom? Outra coisa é que dessa vez o nosso cupom INSIDE vale 10% de desconto em toda a linha Spider-Verse em todos os sites no mundo inteiro. E agora vamos ver um resumo de todas as estátuas e licenças que a gente mostrou no último INSIDE. É isso, mês passado tivemos muita DeLorean, coisa. Tivemos os exclusivos e agora temos aqui conosco, Jéssica. Exclusivo? Exclusiva! exclusivo. Giovana, primeira vez aqui no Inside, tudo bem, Gi? Tudo bem, vocês? Gente, adoro uma amiga aqui. É, agora tem companhia. Sim. Trouxemos uma companhia aqui e a Giovana veio para falar de um assunto muito especial que a gente não vai dizer agora,
daqui a pouquinho, mas antes, eu vou perguntar do mês passado, que a gente mostrou e acabou de fazer o recap. Qual foi Olha, o seu, foi difícil escolher. Eu acho que foi Loki exclusivo. O Loki no trono ali. É que o Loki, eu gosto muito, né, do Loki. Sim. Então eu tô esperando um Loki chegar da série. Enquanto não chega, ele é o meu favorito. Entendi. Então, exclusivo, né? Exclusivo, mas entendi. Pomposo, assim. E você, já? E você, Gi? Meu, batendo... Já, Gi, aqui eu tô lascado. Vai aqui, ser difícil. Né? Batendo o olho, eu acho que o Witch King foi o que mais me chamou a atenção. Mas por conta do filme, que foi Esquadrão Suicida, que foi uma das maiores surpresas pra mim dos últimos anos. Você gostou do Esquadrão? Gostei muito. Até comentei com você, eu gostei muito de Esquadrão Suicida, porque eu fui esperando uma coisa, me apareceu outra completamente diferente. O que você tava esperando? Eu não sei o que eu tava esperando. Você não tá esperando nada. Então é muito bom em filme que você não tá esperando nada, que você vai assim com uma cara de zero e você sai assim... Mas é que o outro, né, coitado do primeiro filme do Esquadrão. Ah, eu nem assisti. Não, então era assim... Não dá pra piorar aquilo lá. É que eu não assisti porque me avisaram pra não assistir. Entendeu? Ah, então não, tem que assistir só pra você entender do que a gente tá falando. Mas aí, então, eu entendo. Mas já, aí, imagino. Então, o Esquadrão Suicida, gostaram. O Esquadrão Suicida. O que eu mais gostei é porque o filme é bonito. O filme é bonito. Aquela, é bonito. Eu não posso... A galera, a gente dá spoiler aqui, a galera fica brava. Gente, vamos, eu já ia falar filme. Sem querer. Mas, ó, aquela, tem uma hora que a... Não é isso, não. Não é spoiler, porque... Tem uma hora que a Harley tá no líquido. Ela tá na água ali. Ai, maravilhosa essa Nossa, cena. Vem a luz do sol, é e muito E a das flores? Ela apareceu no trailer, não é? A das flores é, eu gosto também, que mostra que ela é muito louca. É. Tipo, que ela é muito louca. É, ela é muito louca, então as florzinhas... É legal. Eu acho que, é, porque ela tá vendo ali, tá saindo sangue, mas pra ela é flor. É, então, é muito louca. É, então, a gente... Acho que das que a gente viu de Esquadrão Suicida, que eu preferi foi o Peacemaker, porque tá muito legal. Lembrando, o Peacemaker saiu pré-venda semana passada. Semana passada. E... Semana passada? É, semana agora, passada. Semana passada. É, semana passada. E eu gostei muito da Ratcatcher também, mas eu ainda preferi o Peacemaker. Gente, eu tenho uma 9. Olha, deixa eu... Ah, não, deixa. Não, gente. Não, posso? Não, pode. Posso um ponto? Alguém me dá um ponto? À vontade. A gente fez o Sebastian. Olha só, vocês pediram aí... Né, Gi? Pediram muito. Inclusive, até ia comentar sobre isso, né? Pro anúncio que daremos futuramente... Nós lemos os comentários, a gente sempre lê o que vocês pedem. Todo mundo tava pedindo o Sebastian, assim como vocês pedem muitas outras coisas. A gente sempre tá lendo, sempre tá anotando, sempre tá repassando. E o Sebastian foi muito requisitado. A gente comentou, mas precisa de um Sebastian. É, a gente não sabe... É que quando a gente criou a peça, a gente realmente não tinha essa informação do Sebastian. E quando a gente assistiu o filme e viu, a gente sabia que tava faltando... É. Protagonista. Ele, né? Então a gente providenciou um Sebastian... Um Sebastiãozinho. Ah, o Milton tá sacanagem. Ninguém quer o Milton. É o outro protagonista. Ninguém quer o Milton. O Milton ninguém quer. Desculpa. Pediram o Milton, sim. Desculpa. Quem é o Milton? Olha lá. Exatamente. Essa é a piada do filme, inclusive. Quem é Milton? Ai, mas, gente. Mas o Milton é aquele rapaz que vai acompanhar eles lá e, de repente, ai, ele morre. É verdade. Quem é o Milton? Ele tadinho. Morre aí. Pô, mas o Milton? Quem é o Milton? O cara tava aqui. Pediram o Milton. Pediram. Ah, não, gente. Sorry. Não vai ter Milton. Mas, ó, o Sebastian, então, em breve vamos soltar uma foto do Sebastian. Sim, vai então, ter pra galera vai ver. Ter um Sebastian. Porque novo. O legal do Sebastian é que eles botam a roupinha nele. E aí você fica preocupado com o Sebastian. Aquela hora que ele tá ali no meio dos ratos. Você fala, meu Deus, Sebastian, cadê cuidado. Então, teremos aí o Sebastian, vocês que pediram aí, ó, continuem pedindo que a Giovana ouve tudo, ela pega tudo e passa pra gente aqui e acontece, a mágica acontece. A gente faz acontecer. Certo? Então, bom, você falou do pacificador e da Ratcatcher, eu vou ficar, a gente falou agora mais cedo de Senhor dos Anéis, eu vou ficar com o Witch King também, o exclusivo, exclusivo de evento, porque é uma peça grande, bonita, ele tem aquela... O mangual, aquela arma gigante ali. Aprendi que era mangual com você. É uma cena muito impactante ali do filme. É, muito personagem bom. Muito importante. Estávamos muito querendo fazer. Então, esse foi o meu destaque. Mas também não podemos deixar de falar do DeLorean. Foi aquela máquina inacreditável. Lembrando que teremos o DeLorean só o carro. Teremos o DeLorean com o Doc e o Mari. Temos só o Mari e só o Doc. Então, você pode aí... Escolher o que você DeLorean é uma peça que vale a pena ter pra olhar de perto. E a Jéssica, eu fui falar com a Jéssica outro dia e ela tava fazendo o reporte das luzes do DeLorean. O DeLorean trabalha, hein? Todo mundo que tá envolvido do DeLorean sabe. Olha, a galera merece... os meninos que modelaram.
Merece um aplauso de todo mundo, porque realmente é um processo, é um projeto ficou muito bom, ficou muito legal. É, não, quando a gente viu foi um surto. É, foi muito legal. Então agora, Giovana, já que você está aqui por um motivo muito especial, pode chamar o nosso próximo conteúdo e na volta a gente revela, vai ser revelado. Cria um bordão assim. Ai, graças a Deus, eu nunca estive tão feliz de uma revelação. Então, chama o nosso conteúdo e daqui a pouco a gente volta. Então venha conteúdo, pelo amor de Deus. Tudo que eu pedi na minha vida. Quando a galera recebeu a notícia que teria o Snyder Cut, eu acho que foi um consenso geral que ninguém sabia direito se ficava muito ansioso ou um pouco receoso, porque existe toda essa expectativa que é criada. A gente esperava uma coisa de um filme que não foi entregue, então todo mundo esperou essa versão do Zack Snyder, e quando a gente teve a confirmação de que ela realmente aconteceria, foi um mix de sentimentos, do tipo, nossa, eu quero muito que isso aconteça, mas eu não sei se eu vou botar muita expectativa, porque vai que a gente é decepcionado novamente. A gente fez uma linha bem grande de personagens, porque o filme tem bastante coisa. E eu acho que pode esperar tudo que o filme foi, assim. Foi um sucesso, foi muito legal, os personagens vieram super complexos. Quando a gente vai fazer o mini-co, a gente faz uma parte de blocagem. A gente vai separando por partes, tipo cabeça, a máscara, olhos e por aí vai. Então a gente foca em cada parte de uma vez, então aqui no rosto, e vai deixando ele caracterizado, mantendo o traço clássico do mini-co. Esses acessórios, às vezes, eles são bocados em partes bem específicas, tipo, primeira parte do visor, depois tem essa parte de elástico, e aí aos poucos vai montando a imagem inteira, com textura, que nem essa parte aqui do lenço dele, que já tá bem detalhada. Ah, a gente também trabalhou com o mini-co, né? É o Batman e o Superman. É, o Superman é o Superman Black, que foi a nossa primeira peça. E aí a gente seguiu mais ou menos a mesma linha. E o Batman, ele foi o Nightmare, que é um Batman que a gente vai apresentar. É muito legal ver os personagens virarem mini-co, porque eles ficam mais fofinhos, mais divertidos, né? Então foi uma linha bem legal da gente trabalhar. E esse é o primeiro mini-co que a gente faz a impressão com a resina já na cor da pele. Então isso facilita muito o processo de pintura, porque a gente só adiciona algumas sombras e alguns efeitos mais rosados no rosto, por exemplo, como nas bochechas, na testa, nas orelhas, no nariz. A linha mini-co é uma das linhas mais amadas pelo público, então obviamente as escolhas do Snyder Cut teriam que ser escolhas muito bem feitas. Então, assim, entregou direitinho duas cenas que foram extremamente marcantes. É, o Batman Nightmare tem gente pedindo desde Batman vs Superman, e obviamente a cena do Superman também, que foi retratada no mini-co, foram duas cenas incríveis. Então, assim, para os fãs de mini-co, que é a maioria da galera, não tem como não ter os mini-cos de Snyder Cut na coleção. Os dois vilões do filme foram remodelados, então acho que o pessoal pode esperar uma versão bem legal deles, né? Exclusivamente do Steppenwolf, que eu acho que ele foi ficou mais diferente, né? Então as peças vão ficar bem legais. Muitas vezes as pessoas acham que é algo muito complexo para você fazer texturas ou coisas do tipo, e usando algumas ferramentas básicas do ZBrush, como alguns alfas com algum padrão repetitivo, você consegue dar uma sensação de detalhamento interessante para a peça, e depois só usando alguns brushes básicos também, vim completando por cima, para por cima disso conseguir trazer uma textura interessante e fazer com que o modelo pareça mais rico, e ainda assim com uma maneira simples, que você consiga repetir pelo modelo todo. Então aqui, tipo, usando só alguns alfas e usando alguns brushes e riscando, a gente já consegue trazer essa textura mais de pedra da pele dele, sabe, algo um pouco mais denso, e quando a gente olha a peça como um todo, isso dá um efeito interessante, porque repetido ali em várias maneiras diferentes, funciona de um jeito bem legal. Eu tinha comentado que as duas cenas utilizadas nos mini-cos eram muito importantes, então seria um chute certo para qualquer fã de mini-co. E essas cenas foram tão importantes que elas também foram retratadas nas estátuas 1 para 10, então a gente teve o Superman Black, que é necessário, a gente teve agora, anunciou, o Batman Nightmare, que tá maravilhoso, foi uma cena super importante.
Então, todas as estátuas 1 para 10 também são de momentos muito marcantes do filme que precisam estar na coleção. Eu achei muito legais. Aê, finalmente! Eles chegaram! Meu Deus do céu, vocês aí! Vocês do chat. Pediram que muito. Que pediram muito. Não, nossa, então... pediram muito não. Pediram quanto? Quanto que pediram? Cara... Todo dia? Toda hora? Desde que eu entrei... Não, é porque eu entrei aqui e tinha... Não, tava há um mês de lançar o Snyder Cut. Já pediam. Já pediam. Até hoje, pedem todos os dias. Não é uma vez por dia, nem duas, nem três. É. São umas 20. E as pessoas acham que a gente tá enganando elas. Não, eu já falei. Gente, tem uma verdade do porquê a gente não soltou Snyder Cut. Demorou, óbvio. Óbvio que demorou. É que a gente tava assistindo o filme até ontem. É. Então a gente acabou o filme ontem. Ele não acabou. E aí a gente começou a produção e saiu, foi por isso. O filme não... O filme não acabou ainda. É longo o filme, mas é bom o filme. É longo, não, é. Gostamos, você gostou? Que acabou, a gente acabou de acabar de ver, na verdade. É, então. A gente acabou de sair da sessão em casa, foi super bacana. E assim, a gente deixou, porque sábado passado foi o Batman Day. Então a gente soltou um teaser, né? A galera já viu. Que já, ia chegar, A galera ficou mais tranquila quando viu, ou mais ou menos? Não, porque... ficou super mais tranquila. Não mandaram 20 mil mensagens a mais todos os dias. E aí, Jé, como que foi trabalhar nesse processo? Ó, se a gente colocasse todo mundo que trabalhou, não ia caber aqui, porque foi difícil, porque, né? Muitos tem bastante personagem. E hoje aqui, o que você trouxe pra gente? Então, ó, por enquanto a gente tem 4. Tem 4? Já tá bom 4, gente? Deixa aí nos 4 comentários. Bons, 4 tá bom? 4 bons. Mas... Muito bons. Ou querem mais? Querem mais, né? Esperem mais. Eles querem mais, já deixou. Então, ó, então vocês aí que ficam nas nossas redes pedindo mais, podem pedir, que a Giovana gosta de responder. Ela a tá aqui reclamando, ama. Mas ela gosta de responder. Só que agora vocês vão poder pedir menos, porque já pode jogar aí. Pode Vera. Continuar pedindo bastante, né? A gente adora. Aí, vamos ver. Vamos ver quem é o primeiro que o Vera escolheu pra mostrar. Olha aí. Não é apenas uma novidade, são duas. Logo dois. E eles são minicôs. Que todo mundo quer tudo de minicô. Olha o super-homem, sem sacanagem. Essas duas cenas são muito importantes. Essa cena dele lá no sol. É brincadeira. Parabéns, Zac. Parabéns. Olha, parabéns. Zac. Você brigou por esse filme. E por essa cena aí realmente me conquistou. É maravilhosa. A cena do Nightmare também é bem legal. Sim. Mas esse Batman aí foi bem legal fazer. Ai, eu não posso falar. Deixa eu falar mais tarde. Mas, ó, a galera pedia muito Nightmare desde o BVS. É, então. Desde o tem BVS. Outro, né? Nesse agora... ele tá com a cartinha do Joker, que é a trégua. Exatamente. Finalmente a gente conseguiu fazer, né? Olha o detalhe nas bases, ó. Os rolos. Os rolinhos de película. Filme. Do Snyder Cut. Pensa o quê? Que é brincadeira aqui? Não. Não, muito bom. O bom é que também a gente já tinha lançado o Superman Black 1 para 10, né? Verdade. E a gente deu uma segurada aí no... Esse, inclusive, a gente conseguiu o 1 para 10, a gente lançou um dia antes do lançamento oficial do filme. Sim, foi incrível. O timing foi no timing. Foi incrível. Vocês gostaram do traje, por sinal? Ah, eu gosto do traje preto, mas assim... Eu prefiro ele com o preto. Eu queria que tivesse no filme o vermelho também, em algum momento. Ah, tem no epílogo, né? É. Tem no epílogo, verdade. Que ele tá meio virado. Tem na cena do Nightmare, virado. Né, na verdade. Exato. Ah, mas é que ele no preto é um look novo. Não, mas faz sentido, porque nos quadrinhos ele, depois que ele morre, quando ele volta, ele tá com o uniforme preto e tal, então... O Zack Snyder comentou também que ele queria muito colocar o traje em preto pra também dar uma questão de arco, assim. Então, se em outros filmes, quer dizer, acho que não vai ter mais a sequência do Zack Snyder, que a Warner já falou que não vai rolar. Você tá querendo levantar a hashtag de novo aqui. Não queria falar nada, mas levantei aí. É, mas enfim, ele falou que se tivessem outros filmes, teria essa questão de flashback e remeter ao personagem nesse arco específico. Então, se tivesse ele em branco e preto, já saberiam que era nesse filme. Momento, é, entendeu? Era meio que um direcionamento. Sentido, olha, o Zack tinha um plano, infelizmente esse plano foi, não rolou. Foi impedido, mas... Mas pô, ele fez um filme de 4 horas aí. Ele conseguiu, que conseguiu. A gente fez peça pra caramba. Tá bom. E peça pra caramba não acabou. Vamos lá, Vera. Arrepia aí.
Ah, e aí, eu por isso que não podia falar, porque ele é inspirado nesse aí. Exatamente. Toda hora. Essa é a peça que eu falei que a galera pedia lá desde o BVS ali. Sim. Realmente. Movimento da capa, eu adoro capa com ventinho. E todos os detalhes também, porque assistindo o filme é uma cena um pouco escura, assim, né? Ela tem um tom meio alaranjado. Uhum. Você não consegue pegar todos os detalhes do Batman Nightmare em si. Mas o pessoal da pintura que sabe que sofreu pra... Não, é deve ter sido absurdo. Deve ter sido muito difícil, porque realmente é um tom alaranjado, então, meio escuro. Quando tem um filtro que ele usa, então, né? Quando tem muito filtro, é difícil saber certinho que cor que é, né? É, ficou ótimo. Olha aí, gente, vocês que estavam ansiosos aí pelo Batman. Ele chegou. Chegou. No Batman, gente. Sobretudo. Sinistro aí, esse óculos na cabeça. Realmente, esse visual ficou muito legal. Legal desde lá do BVS. E foi bom ele trazer novamente. Fez sucesso. Sim, muito e a gente bom. Acredita justificado os pedidos diários. Com certeza. E ó, um detalhe aí que a gente esqueceu de falar. O Vera preparou em homenagem ao Snyder Cut. Tá no 4:3 aí a nossa tela. É, eu vi. Tá cortado dos lados aí. Verdade. O Vera é um cineasta também nas horas vagas aí. Um talento nato. Talento nato. Muito bom. Qual que é o próximo, Vera? Já pode colocar aí. Já temos. Aproveita que... Vamos lá. Que estamos embalados aí no Snyder Cut. E pode trazer a próxima peça. Olha ele! Olha ele, gente. Caramba! Absurdo, esse hein? Aí, caramba. Olha, 1:10. Só pra lembrar que ele é 1:10. Então ele isso é muito bom, porque tava faltando, acho que, o 1:10 do Darkseid. Ó, a cabeça do Steppenwolf. Exatamente. Cortadinho, o chifre do Superman. Nossa, genial. É, exatamente aquela cena final. A cena que ele tá vendo a Liga da Justiça. Sim. Pelo portalzinho, assim. Ó, a gente pode ver aí pela mão do Vera, que é 1:10, mas... Sim, mas grande. Ele é gigantão, é. Pô, finalmente ele fez a aparição no filme, né? Porque... Ó, tem o Steppenwolf morto. O Steppenwolf tomando... Virou step, né? Ele virou um degrau. Literalmente. Mesmo, né? Mas posso falar que eu gosto do Steppenwolf? Apesar dele... Ele tem um olhinho de tartaruguinha, né? Ele parece uma tartaruguinha. Eu gosto muito dele, eu também. Eu criei uma afeição por ele no Snyder Cut. É, assim, eu acho ele como vilão, ele dá, tipo, é um vilão, né? Mas visualmente? O novo visual dele do filme eu achei muito bom. Porque antes era muito ruim. Volta ali, Vera, volta ali no rosto dele, que é importante falar, tá parecendo que tá aceso. Sim. É verdade. Olha aí. A aparição do Darkseid foi isso. Mas é luz ou é na pintura? É pintura, gente. Então é importante dizer, ó. Não é luz, mas ó, o trabalho é excelente, porque realmente dá um aspecto que o olho dele tá também aceso. Foi meio complicadinho de fazer a pintura. Porque os takes que ele aparece são takes mais escuros, São bem escuros, realmente. E são rápidos também, né? Ele, graças a Deus, ele apareceu, mas ele não teve tanto tempo de cena, assim. Mas o legal é que, assim, ele, por mais que no filme não dê pra ver direito, ele segue as cores clássicas dos quadrinhos. Então, isso, a roupa dele é azul e a pele azulada, cinza. É azulada, né? É um metal mais azulado. Mas é escuro, né? Cara, ó, eu imagino que a galera no chat agora tá enlouquecida. Surtando. Nossa, eles devem porque falar. Tá fantástico. Surtem. Tá fantástico. Eu tô animada pra ver como vai ser a repercussão. Ó, o ômega na base, né? Detalhe. Linda. Muito bom. Muito bom mesmo. Já devem estar pedindo o Steppenwolf também. Olha só. Pode pedir aí, gente. Peçam o que vocês quiserem. O nosso chat é livre para vocês pedirem. A gente vai analisar, a gente analisa tudo. Vamos ver se agora a gente abre uma portinhola de Snyder Cut, assim, ó. Começa a soltar umas peças. Será? Mas a gente sempre leva em consideração mesmo. Sim, não. Isso. E o legal, com o Inside Iron Studios, a gente já falou isso várias vezes aqui, mas com o Inside Iron Studios Day, a gente tem esse contato mais direto com a galera. E várias vezes a galera fala, pô, olha, aqui nessa cena é tal cor. Às vezes a gente, como a Jéssica falou aqui, às vezes a gente recebe a referência muito antes de ver o filme. Isso. Então a peça já tá pronta e tal. Então... Vocês acabam ajudando a gente a melhorar bastante, os nossos produtos. Tanto os feedbacks como as sugestões são importantes. Exatamente. Então peçam um Steppenwolf, porque eu gostaria de... Sabe aquele texto, a sua opinião é muito importante para nós? Ela realmente é. Ela realmente é muito importante para nós. Certo?
E agora estamos aqui ainda, continuamos aqui com a Giovanna. Por quê? Vamos continuar com o Warner. Acabou o Snyder Cut. Por enquanto. Por enquanto. Agora, Giovanna, Esquadrão Suicida. Conte. Você comentou no mês passado, você gostou do Peacemaker. Você sabe o que a gente vai mostrar aqui? Você já viu? Eu já vi. Ah, que sem graça. É, eu já vi. Falar que já... Ai, putz, eu não vi. Meu Deus, não acredito. Qual vai ser? A gente vai mostrar o personagem mais legal do mundo, eu acho. Sério? O mais legal do mundo? Meu, que expectativa ele é essa? Ele é incrível, eu achei. Eu achei ele muito incrível. Eu gostei, mas eu acho que o melhor do mundo talvez seja o King Shark. Então, mas é que, meu, ele é doido, louco, depressivo. Ele tem tudo de ruim, mas ele... Ele acende, entendeu? Olha só, acho que vocês já mataram quem é, né? Pode pôr aí, Vera, pode pôr. Poder um tanto quanto peculiar também. É, então, um poder nada a ver com nada, não tem sentido nenhum poder dele. Inclusive, ele não só tem todos esses poderes, como ele consegue ver a mãe dele em qualquer coisa. Nossa, passei mal de rir. Ele tem uma bagagem emocional pesada, assim, né? Polka Dot Man, aqui no Brasil, ele é conhecido como Bolinha. É sério? É, e esse nome é muito ruim também, amei, né? Como tinha, assim? Tinha um, vocês não lembram, é que vocês são muito jovens. Tinha um cara que tinha um programa aqui no Brasil, nos anos 80, que era Bolinha. Você lembra da música? É. Bolinha, Bolinha. Não. Está na hora de você entrar na linha. Tinha esse cara. Marcelo. Muito... Gente do céu. Olha, gente, desculpa aí, mas era um programa, passava na TV, não tenho culpa. Ele era tipo um Faustão, assim, sabe? Tá. Mas o nosso Bolinha aqui... Mas na real é que eu não botava muita fé nele, não. Nem eu, zero fé. Sabem que antes de sair o filme, a galera tava fazendo tipo um bolão, assim, de quem... De mortes, bolão de mortes. Bolão da morte. Ah. Quem ia morrer. Exato, porque eram muitos personagens. E é óbvio que o primeiro da minha lista era o Polka Dot. Então, mas eu achei que... Quando o Vitinho tava modelando ele, porque o Vitinho apareceu no último mini-doc, né? Sim, mostrou, exatamente. Eu falei pro Vitinho, falei, meu, eu acho que esse personagem aí vai ser o mais bucha da sua vida. Mas, meu, na real, ele não é. Ele é, tipo, um personagem mó legal. Ele é super relevante. É. Não, não sei se vocês chegaram a ver, o James Gunn soltou recentemente uma foto da maquiagem dele. Ah, eu vi, aflitiva. Nossa. Aquela hora que a cara dele tá inchada com as bolinhas ele coloridas. Ele começa a passar mal. É tipo, é real, não é... Então, computação. Mas sabia que isso eu demorei um tempo pra entender? Porque como foi logo no início do filme, eu fiquei meio assim, o que que tá acontecendo com esse homem? Uhum. Eu ainda não tinha entendido qual que era dele, assim, sabe? Por que que ele tá inchando, gente do céu? Aí eu já tava tipo, meu Deus do céu, não vai dar em nada esse menino, né? Mas ele foi um ótimo... Não, e além do que, aquilo que a gente comentou mais cedo que... Suicide Squad é um filme bonito, ele também faz parte disso. Sim. Porque as cores, né, as luzes que ele traz ali, os efeitos... Inclusive, a hora que ele solta o poder a primeira vez, que ele solta todas as bolinhas, é uma cena muito legal. É. Mas é interessante como eles trabalharam isso, né, dos personagens, eles estarem sujeitos a morrer a qualquer momento, né? Porque eles introduziram tantos personagens, aí rolou isso do Bolão da Morte, meu, coloquei já bolinha... Polka Dot em primeiro, coloquei Doninha, coloquei toda essa galera. Então, mas eles trabalharam morre. Muito bem esse... E não morre. Morre e não morre. Mezzo. É, ó, e gente, a gente falou mais cedo dos spoilers, é o seguinte, ó, o Suicide Squad saiu faz mais de 40 dias. Já prescreveu, galera. Já prescreveu os spoilers, assistam, desculpa. Gente. Se a gente for falar de um filme mais atual, a gente coloca põe um aqui, ó. Tag, a gente põe uma tag, exato, uma moldura de spoilers. Mas agora pode estar liberado aqui, gente. Ah, não, mas na real era só isso mesmo, a questão de que, cara, é muito... provável que alguém morra, assim. Então, a gente, como o James Gunn trabalhou isso, dos personagens estarem sujeitos a qualquer momento a não estar nem mais lá. Isso logo apareceu na primeira cena, que foi incrível, uma das melhores cenas que eu já vi da DC. Porque ele montou exatamente por isso, porque ele pegou lá o Savante, que é o... O cara, que faz achei que ele ia ser o principal. Exato. Então, eu também. Exato. Porque, o Yondu azul da Marvel. Exato. Eu falei, como ele morreu? Aí você fala, pô, beleza, começou o filme com esse cara vai ele ser o nosso principal. E eu nem sei o poder dele. Porque ele fica jogando que ele fazia lá. Mesmo? Ele tem uma mira muito boa, né? Que ele joga a bolinha. É esse bate, o poder? Ah, esse é o poder dele? Ah, também, né? A hora que a gente tava com aquela solta bolinha na mão. Antes de fazer, ele morreu antes de... Entendeu? É, então, eu fiquei assim, ele é o Yondu, né, o azul da Marvel. Yondu. O que a Doninha faz? Não, mas no filme é o Savante. Savante, sim, né, eu sei, mas eu achei que ele ia ser tipo o Yondu, porque eu acho ele um personagem incrível.
Não, gente, ele é um ator famoso também. Eles introduziram logo ali no começo, todo um negócio. Ele ia lá pra ilha, sabe mais o quê. Então, eu tinha certeza que ele ia ser o principal. Mal encarado, do nada, morre. Sinistrão. Aí, do nada, outra pessoa morre. Qual? O Boomerang morre. Gente. Choque total. Tipo, todo mundo morreu. Então, estamos muito felizes com esse trabalho de James Gunn. Estamos tão felizes que temos mais uma, coisa. Tem mais coisa. Pode botar, Vera. Ah lá. Esse é um outro personagem que eu gostei muito. Eu também. Esse eu gostei muito. Ele tem... Primeiro que Idris Elba, fantástico. O Idris Elba é bizarro. E o legal é que ele é um personagem muito parecido em, digamos assim, poder com o personagem do Smith, do outro. Porém, ele é totalmente diferente. Aquela briga que ele tem com a filha dele logo no começo, ali na cadeia e tal, é muito engraçado. Tem aquela cena que até tem no trailer, que ele vai resgatar, eles vão resgatar a Alequina. Sim. E aí ele atravessa a rua, ele tá de camiseta, ele atravessa correndinho, assim, é muito bom. E ela, tipo, o que vocês estão fazendo aqui? A relação dele com a Ratcatcher eu achei muito interessante também. Aquela cena que eles estão no ônibus, sabe? Uhum. Tipo, naquela vanzinha e eles batem um papo, assim. Foi o momento que eu virei e falei, cara, acho que esse talvez seja um dos meus... É difícil falar personagem favorito de Esquadrão Suicida pra mim, sim, mas talvez seja um dos favoritos mesmo. Ah, mas eu achei ele bem completo, um personagem. Muito. Muito o completo. Desenvolvimento dele foi muito bom. Curiosamente, eu achei o desenvolvimento de boa parte dos personagens muito bom. Excelente, excelente. Lembrando que o Bloodsport, ele tem duas... Ele tem troca dos braços, braço, né? Aí vocês estão vendo sem a arma, mas ele tem a troca de braços pra usar com as armas. Uma arma em cada mão, uhum, certo? Então vai ter essa possibilidade. E teremos também duas cabeças. Duas cabeças, tem troquinha de head dele. Exatamente. Então teremos aí você que é fã do Idris Elba, como eu, poderá deixar. Apesar que a máscara dele é incrível, achei... Tá muito legal muito com a máscara. Ele usa pouco no filme, né? É isso que eu tava pensando agora. É, porque o Idris Elba, né? O Idris Elba... É, tem que aparecer você, a cara dele lá, né? Se você fosse o Idris Elba, você ia querer ficar... Põe uma máscara, botando a máscara? É, não, você ia tirar a máscara toda hora. Eu ia tirar. Se eu pudesse pôr uma máscara em mim agora, entendeu? Ai. Então, é isso. O Idris Elba não precisa da máscara, então você pode ter com ou sem máscara. Certo? Certo. Então é isso. Gostaram de Esquadrão Suicida? Acabou. Esquadrão Suicida, então, acabou. Será isso? Teremos mais peças, Jenão? Não, Esquadrão Suicida, não teremos mais peças. Isso eu posso confirmar, quem você queria, gente, que a gente não mostrou ainda? Queria a Doninha. Ah, eu queria o Starro. O Starro. Um pra 30. Um Starro, um pra 50. Um pra 30. A estrelinha? A estrela? A estrela, aquela estrela. Oh, e a estrela? Gente, eu comentei aí quem também gostaria de um Starro. Eu sei que a galera ia gostar de um Starro. Ela tá causando. Dá pra fazer um Starro na máscara. Ó! Oh, oh, que insight! Gostei. Não, gente, não. Deixem nos comentários se vocês querem um Starro. Qual o tamanho do Starro que vocês querem? O Igor tá ali falando assim, ó. Não, o Igor tá de olho aqui. Ele é o... Mas a gente não acabou ainda aqui com... Ai, tem uma coisa mó legal agora. Agora tem nosso momento de brilhar. Vocês querem introduzir ou podemos? Joga na não, tela. Não, a gente introduz. Joga na Vem aí. A gente introduz, joga na tela. Yeah! É o personagem favorito, é o Taz. Ai, gente, eu não queria puxar o saco, mas na época que saiu Space Jam, as meninas sabem. Eu passava 80% do meu tempo falando de Space Jam e os outros 20% esperando alguém falar de Space Jam pra eu poder falar de Space Jam. Entendi, caramba. E a gente fazendo Space Jam lá o dia inteiro. 90% do tempo Space 90%. Jam. 90%. E o Taz ainda. É, é um personagem incrível. Ele não fala nada, não faz nada, mas ele é o Taz, né? E nota pros pelinhos, porque a gente quis fazer eles no 3D do filme, né? Deve ser bem difícil, hein? Isso, a gente... Ai, eu ia contar uma coisa, mas o filme, a gente tá trabalhando os personagens da cena da quadra, né? Então eles têm os pelinhos. Uhum. E olha. É, porque já o Pernalonga já saiu, né? Já isso, também tem. É. E o detalhe aí vamos ter troca de braço também com sem a bola do Taz. Sim, ele tem uma mãozinha sem a bola. O legal é que todas as bases têm os círculos, né? Que são do aplicativo que o filho do LeBron fez. Que muita gente também tava discutindo isso, né? Porque é um jogo de basquete, entre aspas, que é um jogo de basquete adaptado
pro aplicativo do filho do LeBron, acho que é Dom o nome dele. E aí tem todos esses circulozinhos que são os bônus, assim, os movimentos que eles fazem. Quando eles estão com a bola, eles... É, o do perna longa também tem os circulozinhos, achei setinha, muito legal. Então. Tem a setinha, que é tipo bônus, assim, você pula alto. Uhum. É, eu adorei as bases. Não, ficou bem legal. Detalhe pro uniforme, ele tem um ponto de exclamação no lugar do número. Ele é exclamação. Esses uniformes ficaram super legais também. Coloridos, né? Eu gostei também bastante. Vocês têm personagem favorito do Looney Tunes? É o Taz, eu acho. Mas eu gosto um pouco do Patolino, eu acho ele chato. O Patolino, cara. Eu acho ele super chato, minha cara. O Patolino é incrível. Ele é muito bom. Ah, eu gosto muito. Eu gostava muito do Pernalonga. Eu gosto dele. Do Pernalonga não, do Papaléguas. Ah, Papaléguas e o Coyote. Vocês são ótimos. Acho que do Looney Tunes era... Apesar que o Pernalonga é imbatível. Sim, né? Não, imbatível. Nesse filme ainda ele é meio protagonista, assim, então não tinha como. É, sempre você vai gostar mais do Pernalonga, mas vamos olhar para os outros também, né? É. Mas foi muito bom, porque nesse filme eles deram um certo protagonismo para todos. Eles meio que mixaram nos multiversos da Warner. Então, cada personagem dos Looney Tunes tem um certo protagonismo em algum momento. Eu achei muito boa a sacada que eles tiveram. E a hora quando ele fala que ele tá sozinho no mundo? Né? Ele começa a chorar. Ai, tudo. Não, e aqui há momentos que aparece... Marcelo não assistiu, gente. Não, só, vocês estão vendo que só tá... O Marcelo tá assim, ó. O Marcelo ficou com uma cara de... É isso aí, foi super isso que aconteceu. Eu não consegui ver, Mas aquela cena também que é Pernalonga e Patolino, um tá de Super-Homem e o outro tá de Batman. Segredo. Não pode falar essa cena? Ah, eu nem sei que cena. Esse filme já prescreveu, se vocês vai não que é, vai que é spoiler, gente. Não, Space Jam, já mas foi, gente. Mas spoiler nosso? Assistam. Ah, assistam. Será? Assistam. A Jéssica, ela é muito cínica. Ninguém acredita mais. Ah, que é um spoiler nosso, não sei. Então, olha só, vamos deixar no ar esse spoiler, a Giovana com essa cara de incredulidade aí dela. A gente vai finalizar o bloco assim, sem saber. Mas, ó, queria agradecer a participação. Não acabou o programa ainda. Teremos mais blocos, na verdade. No próximo bloco, teremos outra convidada. Ai, adoro, minhas amigas. Muito especial. Também queria agradecer a Giovana. Obrigado, Gil. Obrigada a você. Você está satisfeita de ter entregue ao público que o público tanto pediu para você? Nossa, eu estou muito feliz. Eu quero muito saber a repercussão. Quero muito saber o que vão falar, se gostaram de Snyder Cut. E como o Marcelo falou, continuem pedindo, continuem comentando. A gente adora responder os comentários. Quem acompanha o Insight sabe que no chat a gente está sempre muito ativo, então sempre podem pedir o que vocês quiserem, dê as sugestões. Também dê os feedbacks, às vezes tem uma corzinha ou outra que pode estar diferente, um detalhe ou outro que... Sim. Enfim, a gente repassa tudo, né? Nós somos responsáveis por repassar. Sabendo. Então é isso, continue interagindo que a gente adora. E se vocês quiserem esse moletom aí que a Gil tá usando... Amo. Não, tá esgotado, não tem. não tem, tá bom? Vamos para o próximo bloco e a gente volta daqui a pouquinho. Voltei, mas é só para não deixar vocês esquecerem do nosso giveaway do dia, que é o Omega Red. No final do evento vai ter a pergunta para você ganhar, tá bom? Outra coisa é o nosso cupom Inside, que garante 10% de desconto em toda a linha Spider-Verse, em todos os sites no mundo inteiro. Eu não sei vocês, mas eu fiquei bem feliz com o anúncio de Snyder Cut e já começamos aí com uma super estátua, que é o Batman Nightmare. Vocês pediam bastante nas redes sociais pra gente e nós trouxemos de presente pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que vocês acharam, quais outras vocês querem, se vocês querem dessa cena do epílogo, se vocês querem do filme no geral, tá bom? É só contar pra gente nos comentários depois. Mas agora vamos ficar com o mini doc de Shang-Chi. Mestre do Kung Fu surgiu em 73, no auge dos filmes de artes marciais da década de 70, né, nos Estados Unidos, embalado pelo sucesso de filmes, principalmente do Bruce Lee, como Operação Dragão, como O Jogo da Morte. A estética, assim, a fotografia do filme em si, eu acho que puxaram algumas referências ali de Avatar, né, uma coisa mais fantástica. Bom, a gente teve muito empenho em fazer as peças bem detalhadas. Para acertar, a gente precisou pegar várias referências ali do personagem, do ator, né? E conseguir chegar no resultado para a modelagem e quanto para a pintura também. A gente teve esse trabalho aí de acertar todo esse processo. Bom, hoje eu vou mostrar para vocês um passo a passo da pintura do uniforme do Shang-Chi, né? Ele
já passou por uma etapa, que seria o primer, né? Porque ele sai com uma resina mais clara. Eu vou utilizar tinta acrílica, num tom já bem próximo da cor do uniforme, né? Que a gente pega a referência tanto do que a gente recebe do licenciador, quanto prints do filme, né, para poder ver as nuances, para poder ver onde que a gente pode colocar um pouco de sombra, onde que a gente vai colocar algum outro tipo de efeito. Então, a gente começa com a cor base. A referência dos Dez Anéis, dos quadrinhos, justamente porque o Mandarim ele usava Dez Anéis de origem extraterrestre. E cada anel tinha um poder especial. Então, no universo cinematográfico da Marvel, eles juntaram o conceito do Mandarim com o do Fu Manchu, né, para colocar ele como pai do Shang-Chi, né? Aqui também, o que deu mais trabalho aqui na peça foi fazer os pelinhos, né? Então, foi um trabalho bem manual. A gente... faz primeiro um blocking geral com os pelos bem grande e aí depois a gente vem aqui bem minucioso, né? Bem natural, né? Então a gente vai acertando aqui e colocando mais movimento em cada mecha de pelinho. Isso vai deixando um resultado mais interessante para a peça. E agora a gente vai para a penúltima etapa, né? Que no caso seria a etapa da pintura das partes pretas do uniforme. Bom, a gente teve muito empenho em fazer as peças bem, bem detalhadas. Algumas peças que a gente vai lançar aqui, a gente teve um cuidado enorme, principalmente nas feições dos personagens. Então, acho que as peças vão estar bem legais assim, para quem virou fã desse filme. Estamos de volta e mais um para sua coleção, Jé. Mais um mini doc aí. Adoro mini doc, gente. E voltando e aqui ela, também, a Adriana está de volta. Tudo bem, Dri? Oi, pessoal, tudo bem? Tudo jóia, tudo bem. Estamos aqui para falar um pouco de Shang-Chi, que a gente acabou de mostrar aí o mini doc. E aí, gente, como que foi trabalhar nesse tipo de processo maravilhoso deste filme que... Shang-Chi pedaço. Olha, arrisco a dizer aqui, é o filme que está salvando o cinema. Gente, está salvando sim. O cinema, como nós conhecemos. O Shang-Chi foi aquilo que eu falei. Zero, você vai com zero expectativa, você sai de lá assim, chocada. Não, e o legal é que a bilheteria que ele tem feito tá motivando Eternos vai ser só no cinema. Isso, é. A galera tá, que antes ficou, a Viúva Negra foi híbrido. A Warner tá fazendo os lançamentos híbridos. Mas eu acho que valeu o cinema, viu? Eu tô até pensando em retornar aos cinemas pra ver Shang-Chi. Super retornei. Eu confesso que eu não vi ainda, porque eu não voltei aos cinemas, certo. Mas tá todo mundo falando tão bem que voltei. Eu tô pensando em voltar. Olha, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos, já que o filme é recente, o Vera vai colocar aqui, ó, uma tarja de spoiler. Spoiler pra gente falar um pouquinho de leve, spoilerzinhos leves. Qualquer coisa vocês dão uma multadinha. Do filme, se você quiser multar. Quando acabar os spoilers, a gente tira essa tela aqui. Tá certo? Então, sem dar muito spoiler também, porque a Adriana não viu o filme. Mas ela já sabe de várias coisas. É, mas é que quando você trabalha na área, Ou você é rápido, ou vai tomar um spoiler. Tem que ser imune a spoiler, não tem jeito. Outro dia o pessoal perguntou pra mim até qual que tinha sido o spoiler que eu tomei, que eu tinha mais sentido. E eu falei que foi a vez que o Capitão América pegou o martelo, porque a gente sabia. Porque como que a gente ia fazer a peça dele com o martelo, né? É, que você não sabe como vai acontecer, mas você sabe que uma hora vai acontecer. Então, esse foi o spoiler. Aqui é a nossa vida de spoiler. Mas o Shang-Chi... aquela cena do trem que tem no trailer... Sim. Do trem, não. Aquele ônibus biarticulado ali, isso. Né? É incrível essa cena muito inteira, boa. Completa.
É uma cena de ação Kate, muito boa. E a Kate, eu achei ela um alívio cômico incrível. Alcafina, né? Muito boa. Muito boa. Exato. A amiga, né? Exato, exato. Sim, muito boa. Ela é, tipo, muito engraçada, o jeitinho dela é muito fofo. Não, e é legal que o Simu Liu também, que é o ator do Shang-Chi, ele é mó engraçadão, ele sim, fica postando Twitter. A galera descobriu que ele fazia... Ele era stock photo, eu não tô acreditando. Me mandaram, eu só fiquei, não, gente, não é ele, mas é super ele, é. E ele comprou, ele fica retweetando, muito engraçado. Não desistam dos seus sonhos, não é mesmo? Então, um dia vai que a gente tá aqui hoje e amanhã a gente tá lá sendo a Miss Marvel. Exato. Então... Possível, super possível. Super normal, então assim. Mas, é porque você vê... Tem ator aí que já tá... Por sim, exemplo, Pierce Brosnan. Lembra Pierce Brosnan? Foi 007, tal, Mamma Mia. O cara vai ser... Quem? Ele vai fazer o filme do Adão Negro, na Warner. Ah, é verdade, é verdade. Certo? Então, sim, ele vai ser o Dr. Fate. Sim. Então, sim, pô, você não daria pra imaginar. Então, ainda não, dá tempo pra todos nós aqui. A não ser que a gente não seja ator, que é o nosso cara. Não, não sou atriz. Mas o filme, achei aquela cena incrível, não podemos esquecer, os atores, você falou aí, a Aquafina excelente, o Simu Liu também muito bom. O pai dele. Wen Wu, incrível, um ator excelente. Aliás, quem gostou do Wen Wu, tem um filme dele que é um filme mais antigo aí de ação, Hard Boiled. Muito bom. Nunca também. Vi, pode procurar, é um dos melhores filmes de ação que existem. Juro pra vocês. Anotem aí, assistam e me cobrem aí nos comentários depois. Legal, Hard Boiled. Mas também muito bem. Aquela cena que ele luta com a mulher dele. Não, ele muito boa, que é meio uma dança. Então, isso que eu gostei do filme, eu achei ele muito bonito. É muito bonito. A cultura chinesa, então. Achei muito bonito as coisas que eles colocam de cultura, assim, dela ser mais poderosa que ele, de um jeito mais delicado, sei lá. Exato, eu achei muito exato. Legal. Muita coisa mudou, né? Sim, então, mas eu acho que foi legal essa abordagem que eles deram. E isso que você falou, essa cena é muito o tigre e o dragão, né? Isso, é meio uma dança, a luta dela, né? Da cultura dela é meio uma dança, assim. Eu achei muito legal, eu gostei muito. E, gente, 100%. Tem no trailer o dragão. A hora que aparece o dragão, sem sacanagem. Sim. Foi muito, muito legal. Pena que o dragão é muito grande, não dá pra fazer peça. É, exato, exato. Uma pena mesmo. Ia ser 1 pra 20, mesmo assim ele ia ser gigante. Porque, ó, eu vou falar, a galera vai me... Não é uma heresia, não, tá? Porque eu realmente me senti um pouco assim. A hora que apareceu o dragão... Porque eu não me lembro de ter visto num filme um dragão em tela, assim, sim, e tal. Me lembrou muito a primeira vez que eu vi Jurassic Park, quando apareceu o primeiro dinossauro, assim. Eu sim, achei pode ser, que impactou ficou da mesma bem. Forma. Então, eu acho que talvez, assim, não é uma crítica, mas eu acho que talvez se a Disney não tivesse colocado ele no trailer, tivesse colocado menos, talvez acho. Só, tipo, a cobrinha da... O rastrinho dele, sei lá. Porque eu já sabia que o dragão ia aparecer, entendeu? Não, a hora que ele cai nada. Na água, eu falo, tipo, é agora que aparece o dragão. Então se a gente não soubesse, ia ser muito bom. É que assim, porque a gente um entende absurdo. Que a galera precisa do trailer, os estúdios precisam do trailer pra vender o filme sim. pro pessoal, né? Mas, poxa, às vezes tem a mesma própria cena do ônibus, se não mas tivesse no trailer... Mas tem muito trailer que acaba entregando o filme inteiro. Aí você fica chateado, né? Que você viu o trailer, aí quando você vai ver o filme, você fica... Mas tem muito trailer também que engana, que engana, parece que, tipo, nossa, vai ser incrível. Tipo, mas isso que você falou, sim. realmente, do dragão, eu também senti. Agora, vamos tirar a telinha dos spoilers aqui. Chega. Acabaram os spoilers. Esperamos em breve mostrar peças de Shang-Chi, certo? Sim, certo. A gente tá lá, então lutando. Então é isso, gente. Temos alguma surpresa aí, Vera, ou podemos seguir? Podemos seguir? Vamos ver. O Vera vai trazer a peça pra gente. Tá bom. Ah, temos surpresa. O Vera é muito malandrinho. Tem Shang-Chi. Shang-Chi, ele não está sozinho. Ele tá com o Morris, gente. Olha o Morris aí. Olha o detalhe da pintura da asa. Sim, que ele é tudo meio fruta-cor mesmo, né? Exato. Ele é um ser mágico, né? Místico, né? De então, tentá-lo. Esses seres desse lugar aí é bem legal, né? Aquele sim, leãozão, sim, né? Sim, todos seres da... Tem a raposa de nove caudas é logo isso, no começo também. Eu acho que o Morris... A gente falou vai... que ia acabar os spoilers. Sorry, pessoal. Não, tudo bem. Mas eu acho que o Morris vai continuar.
Ah, eu também acho, provavelmente. Você não acha? Eu acho que a Disney gosta desses personagens fofinhos que... Dá pra fazer pra dentro. Dá pra fazer pra dentro. Imagina se não tem uma pelúcia dessa. E a dupla do Shang-Chi com a Kate funcionou. Sim. Tanto que no final do filme ali eles ainda estão juntos, são chamados meio que juntos e tal. Isso, é. Muito e ele, bom. Esse uniforme aí a gente já sabia, já tinha visto nos pôsteres e tal. De dragão, escama, né? Escama de dragão. Não, ficou muito boa. Representou bastante, eu acho. Ele tá aí, ó, detalhe, né? Ele tá com os 10 anéis nos braços, certo? Já é o... Já é o bichão, ele já é o bichão. Muito bom. Vai que vem mais, né? Exato. Vamos aguardar, certo? Sim. E agora? Agora estamos... Esse time aqui que vocês estão vendo aqui, Jéssica e Adriana, é o nosso time de Disney Plus. Ah, é o nosso verdade. Time das fofocas. A gente assiste... toda quarta-feira a gente assiste comenta, e comenta. Fica fofocando entre a gente, porque somos ansiosos, assistimos rápido. Então agora a gente vai trazer aqui também... Disney Plus. E a Jéssica tem uma dica. Dá pra pegar, Vera, a tatuagem da Jéssica aqui, ó? Na perninha, ó. Vira é aí, minha cachorra. Mentira. Olha só. Não é a cachorra da Jéssica. É Star Wars. Gente, temos mais Star Wars. Sempre, né? Star Wars. Pode jogar, Vera. Ai, olha ele, gente. A cena que me fez tremer. Essa cena me fez tremer também. Putz. Porque a gente não sabia. Boa. A gente tava falando sabia, aqui de spoiler. Eu não sabia. A gente tava falando, que a gente recebe e tal. Isso a gente não sabia. Mas tem várias coisas que a gente não sabe, né? E isso é uma coisa... E assim, eu agradeço por a gente não saber, porque também sim, era uma coisa que a gente... Sim, estraga parte toda da nossa experiência, graça, né? Da experiência, exatamente. Exato. Então, esse aí é o look 1 para 10, obviamente. É, naquela cena que ele chega pra resolver, pra acabar com os Dark Troopers. Só ele, né? Só podia. Ele. E olha quem tá ali, tem um Dark Trooper mortinho. Tem um Dark Trooper... estatelado ali falecido. Na base. Temos um Dark Trooper que a gente lançou já também. Que faz meio um parzinho. Exatamente, pode aí, fazer um diorama isso. com ele. A gente fez de propósito, justamente pra combinar sim. com ele, né? Ah, legal, porque o Mando tem o Moff, aí tem ele exatamente. Com o Dark Trooper. Todo mundo tem um amigo ali. E aí tá o Luke com sua mão, com a luva, sabre de luz verde. Fazendo a força aí, usando a força aí, force push. É. E eu gosto muito quando... Eu, particularmente, prefiro capas de modelagem, sabe? Ah, porque a gente... Com ventinho, né? Isso, e com ventinho, adoro assim, um ó, ventinho. Tá vendo? Não, ventinho. No meu conceito, todos os meus roupas. É legal fazer capa com ventinho, Adri? Olha, a capa é porque o tecido, ele ajuda a dar o movimento na peça, né? Você começa a ver ela com uma silhueta, assim, mais legal. Se fosse... Imagina, só uma capa, assim, caidinha. Fica meio brochona. Igual a vida né? real, né? Tipo, ou mesmo, sem a capa, né? Se tivesse a capa realmente a capa ela dá complementa, um tchan né? em vários momentos. Mas sabia que eu nunca esqueci? Vocês lembram de Incríveis? Quando ele nada fala, de capa. Ele fala, tipo, não, pelo amor de Deus, capa não. Aí mostra que todos os a heróis Edna, que têm capa, a Edna, que ela fala, nada de capa. É, muito bom. É, mas o Luke Skywalker Jedi pode usar sim, capa. Sim, o Super-Homem pode usar capa também, porque o que vai acontecer? É, mas o Super-Homem, a Edna ia vetá-la, ia falar nada de capas pra ele, com certeza. Então vamos para... Temos mais um aí, Vera, pode pôr. Ah, essa daí é chocante, né? Eu espero que sim. Vamos ver. Ah, essa é demais. Eu vou te falar, viu? Eu vou falar pra vocês um negócio. Eu sou fanzaço da Ahsoka. 1 para 4, olha o tamanho. E agora ela chega em Legacy Replica. Super presente essa peça. Mostramos ela um 10, certo? Abrimos pré-order dela na semana passada, inclusive. Está disponível já. A capa. Olha aí, ó. Ó a capa. O vento, ó. Dá muito movimento, gente. Fica super legal. E a, não, e a sapatilha ninja dela ali, né? E o sabre, o jeito que ela segura que é diferente, exato, né? Tipo, como se fosse um... É, a gente comentou... Uma espada, né? A gente comentou na Inside passada, né? Que ela tem essa pegada e ela usa dois sabres de tamanhos diferentes também, né? Sim, tem um sabre é o longo e o sabre curto. Ó, mais detalhes da base aí. Sapatilha que a gente falou. E é legal que ela tem essa roupa. É uma roupa bem...
Bem esponjada. Ninja, assim mesmo, esse, a calça, né, larga. Confortável. Samurai, calça samurai, gente. Ah, olha chama. Só, eu não sei, eu não sabia. Detalhes assim. Da moda aí, calça samurai. E aí o outro par outro de braços, braço. Né? Oh, eu gostei desse par, hein? Acho que eu gostei mais defensivo, mais né? essa do que da outra. É que a outra de capa meio. Esse bacana. Ângulo aí que o Vera. Volta um pouquinho, Vera. Esse ângulo meio de lá. Mais um pouquinho. Ó, esse meio ângulo três, assim. Quartos, ficou muito, bom, muito é, legal. Muito legal. Ó. Oh. Rosário Dawson. Nervosa. Excelente. Brilhou. A Soca. Ótima escalação aí. É, eu gosto dela. Ó a capa aí, Dri, que você falou. A capa sempre marcando presença. Dando bastante movimento pra peça. Muito bom. A capa utiliza o mesmo processo, o mesmo programa, tecido é melhor fazer em outro lugar? É, a gente usa o ZBrush como software de modelagem principal, mas às vezes, não é uma regra, mas às vezes a gente usa outros softwares para fazer roupa, porque ele simula umas dobras de uma forma melhor. Mas não é regra, às vezes a gente faz a capa também direto no ZBrush, depende bastante do caso, assim. Entendi. E aí, vamos fazer esse cosplay aí pro Halloween, Jé? Que só que você se você vier de visão de Halloween. Ah, você vier visão? De visão, não, mas aí, não, então você tem que vir de açúcar, então, pra pintar o rosto, eu vou pintar sozinho. Então, se você vier de visão, sozinho, gente, nessa, uma abaixo assinado. Coloquem nos comentários que fantasia vocês querem. O próximo programa... A gente quer vir de Halloween. O próximo programa é Halloween, vamos enfeitar de Halloween aqui. Só que a gente tá combinando de vir fantasiado, então se você vier de açúcar, eu venho de visão. Vamos fazer essa combinação. Não vai ter, difícil, então não vai difícil, ter, porque ela não gente, vai vir. O problema da açúcar é o cabelo. Mandem sugestões, o eu que duvido, vocês querem. Eu vou botar a touca de natação. É, aí, pintar a cara de vermelho. Nossa, a cara de vermelho é pesada. Vou lá no estúdio pintar a cara com Guerra. Com a Guerra vai pintar. Então, ainda, vamos continuar aqui com o Disney Plus. Só que agora a gente vai sair de Star Wars e vamos para onde que a gente vai, Vera? Leve-nos para onde devemos ir. E o Vera me prometeu que é um para quatro essa daí, também. Olha ela! Chegou. Gente, essa daí eu tava muito ansiosa. Essa série é minha queridinha, gente. Ganhou vários Emmys, hein, Dri? Ganhou vários, achei tudo merecido. Olha que linda. Sou muito fã dessa série. O poder. A Disney Plus é a sua favorita, WandaVision. Ah, eu acho que é. Eu acho que também, viu? A minha acho que também. Eu essa gostei é Loki, muito. Né? Eu gostei até quando ninguém tava gostando. Sabe aquele começo que várias pessoas reclamaram? Tipo, ah, não sei o que tá acontecendo. Eu já tava achando o máximo. Ah, eu também gostei. Eu achei diferente. Mas essa peça aí, a gente fez pós assistir. Uhum. Por isso que ela... Demorou um pouquinho. Demorou um pouquinho, ainda mais porque... Também a gente tentou dar tudo que ela merecia, né? Exato. Não, e o detalhe aí da base, com a ilusão dela, isso, né? Sim. De Westview aí da cidade. Foi muito bom o jeito que eles resolveram. Foi muito parecido com a gente, eu e o Igor contando como foi que a gente tentou resolver o poder da Wanda Floating, sabe? Sim, sim. Então, esse daí, o Igor e os escultores que estavam fazendo, acho que foi a Elisa... Meu, eles ficaram, tipo, muito tempo em call, assim, tentando resolver como que ia sair esses poderzinhos pra parecer meio que... É como se fosse uma ilusão mesmo. É, mas um nome. É holograma? Um holograma, é isso. É, então, porque a base tá... É uma madeira mesmo, mas ela tá isso. Meio misturada. A gente usou uma ideia semelhante com o Spider-Man 1.4, sim, né? Sim, exatamente. Do Far From Home. Exatamente. E ela tá de madeira, sabe por quê? Por quê? Por quê, Jé? Porque ela tem um par. Ah, ela vai... Tem uma... Como é? Tem que ter, né? Tem como que não ter, vai ter, gente. Como vai ter? Afinal, é WandaVision. Exatamente. Porque pra mim, ela agora chama WandaVision. Ah, é tipo o Sandy Júnior. Virou Sandy Júnior. Cadê a WandaVision? A gente então, sempre fala assim. E olha o likeness dela, ela tá incrível. É, não. E o legal, só antes da gente mudar pra próxima peça, o legal é que... A gente já comentou várias vezes, quando tem esse material de resina translúcida atrás, se você, na sua exposição e na sua casa, você joga uma luz atrás... Nossa, dá um efeito muito bom. Dá um efeito muito bacana, né? Muito bom mesmo. E eu adorei essa roupa dela. Também gostei. Muito bom. Espero, quero muito ver ela em ação, né? Quero, mas eu acho que ela eu tô muito ansiosa assim, pro filme do Doutor Estranho. Doutor Estranho, é.
Não, ela tem que arrebentar, ela tem que arrebentar. Agora ela tá no auge, né? Porque a gente viu lá no What If, teve o episódio do Doutor Estranho, foi incrível. Foi incrível. Não tem, ela não aparece e tal, mas assim... Mas ela aparece de zumbi? Tem do zumbi. Que meu, ela gente, zumbi, ela é zumbi. Quando eles mostraram, eu falei, gente, é verdade, imagina ela zumbi, não tem como controlar essa mulher. Nervosa. Bem legal. E aí, ó... Aí, a WandaVision... Mais um pra quatro. Mais um Legacy Replica. Olha Será aí. Esse o meu cosplay? Não, não vai ser, gente. Esquece. Não, não sonhe com isso. Não sonhe com isso. Mas olha ele. O mozão. Mozão. Visão, nosso querido Paul Bettany. Ah, eu adoro ele. Inclusive, eu tava vendo outro dia o What If, e tem o Jarvis, e ele era a voz do Jarvis, Sim. né? Sim. Então... E é mó legal ele falando que ele não sabia... Quando ele soube que não ia ser mais só a voz, que ia ter o ator, que ele não sabia se ele seria escalado. Que ele ficou muito na dúvida, que foi o maior momento de angústia pra ele. Que aí, quando ele recebeu a ligação, ele ficou super feliz. Mas imagina, deve não, ser mas, da hora. Não, mas, não, porque imagina, ele foi em 2008 lá, 2007, né, quando gravaram o primeiro Homem de Ferro, nem a Marvel tinha sabia, esse plano exatamente. Tão... Né, podia ter uma ideia, mas... Então, chamaram ele pra fazer, ó, você vai ser a voz aqui do computador do Homem de Ferro, e tá bom. E aí, pra onde escalou esse personagem, é um case de sucesso. De sucesso. Porque imagina mesmo... a agonia dele esperando a ligação, pra saber se ele não, ia conseguir. Mesmo depois, a voz ou não. Ele participa dos filmes, ah, ele vira o Visão e tal, ele morre no Guerra Infinita. Triste. Muito triste essa cena. E aí depois chamam ele, ó, agora vai ter uma série. E essa série Imagina. É incrível, né? E ele, pô, um baita personagem. E eu acho que ele continua como Visão Branco. Exatamente. E eu não acho que ele vai morrer, Exatamente. Ele vai existir. E ele achou, pô, agora pra mim acabou, aí tem a Nunca, série. Nunca, sempre continua. Aí ele fala, pô, beleza, vai ter essa série, agora ainda já não respiro. Aí agora, não, ainda continua. E é legal mostrar que a capa de tecido... Eu também gosto quando é capa de tecido, porque eu acho que aí você consegue fazer o que você quiser, porque ela é toda com arame, né? Uhum. Aí, no caso dele, combina super, né? Com o estilo da capa dele. Isso, porque como a capa dele é uma holografia, né? É um efeito já, né? A gente olhou bastante isso também, porque ela é bem fininha, ela é um... Ela é translúcida, né? Eu achei que essa série, pra mim, foi muito conforto no coração, porque eu fiquei... Apesar de ter sido super bom o Endgame, dá aquele... Aquela dor, né? Aquela tristeza de tipo, ai, acabou, já era esse pessoal. Aí quando vi a WandaVision foi um consolo pra mim, porque... A Marvel não... Não, e essas séries uma atrás da outra tá demais. Nossa, tá muito. Agora toda quarta, antes era sexta, agora Sim. toda quarta, vamos assistir. Tem. Então, excelente, falamos aqui. Wanda e Visão, lindos. Lindos. Mas agora, a gente tem um lindo também, que é um dos meus favoritos, inclusive. É. E... Essas pessoas não estão esperando, tenho certeza. Esse ninguém está esperando. Ninguém está esperando. Mas esse é. Joga aí, Vera. Pedido. Joga aí, porque as pessoas vão se surpreender, tenho certeza agora. Ai, olha ele aí. Capitão América. Cap. Na cena mais icônica. E ele olha, é gigante, eu falei isso aqui gente. Já, do Adriana. Cinema. Pra mim, uma das maiores cenas da história do cinema. Emocionante. Essa cena. Gente, aí. Ele é 1:4, ele é gigantesco. A gente mostrou 1:10 hoje. Isso. É verdade, 1:10 tá chegando isso, no mercado, e né? E agora a gente... Nossa, essa cena, on your left, a gente já falou dela aqui, mas não canso de falar. Se depois, ó, chega em casa, bota lá no YouTube, Ixi, react. Assisti. Não, pô, react, pra ver a galera gritando no cinema, vocês vão se arrepiar de novo, tenho certeza. Então, mas quando eu tava fazendo, quando a gente veio o briefing de fazer um outro Capitão América 1:4 dessa cena, né? Eu assisti a cena, né? Porque a gente queria ver se a gente Pegar fazia... Fim, ou aquela boquinha dele uhum. brava, né? O symbol. É. Mas a gente achou melhor não, porque às vezes na peça não traz, não fica muito bom, né? Uhum. Mas aí eu assisti e foi, arrepiou e tal, mas não chorei, né? Calma, assiste com o reaction. Tá bom. É porque ela tem o coração endurecido pro Capitão América. Ah, a gente sabe, né? É verdade, que tem essa história. É verdade, ela porque... tem Tem, eu sou Team Cap. Mas aí, lembrando, a gente teve o trio, né? O Capitão, o Homem de Ferro Sim. e o Thor. E também o Thanos, 1:4, na época do filme. Sim. Já saiu faz algum tempo, faz mais de ano.
E agora a gente está trazendo de novo um Capitão América, também do Endgame, mas nessa pose que é ele sozinho, na verdade, não tem outras peças que vai fazer par. Tem a base ali com A, porque é justamente para simbolizar aquela peça única, né? Só ele ali, né? Vamos ter trocas ou não? É só esses braços, certo? Porque... A gente tem um escudo, né? Tem um escudo inteiro. É, tem que ter. Eu sei que ele quebrou, mas... Mas a galera gosta, tanto tempo, né? Com o escudo inteirinho ali, né? Uhum. Troca de braço. Olha aí, a troca que a Jana comentou. Ah, tem que ter, né? O escudo é importante. É uma peça importante. Ainda mais segurando ali o martelo. Foi seu favorito, ele? Do que? Do dia ou... Não, ele é o capitão meu favorito. Mas você vai deixar ele com o escudo inteiro ou quebrado? Ah, tem que ser a cena. Pra mim tem que ser a cena, porque essa peça era pra simbolizar a cena. Então... É verdade. Já sei, compra ele com o escudo quebrado e aí compra o Falcon, que é um novo Capitão América ali com... Mas sabe qual que eu quero comprar, na verdade? Nem ele, nem o Falcon. Eu quero comprar ela, Vera. Quem que eu quero comprar? Sua obra, Adriana. Está aí. Capitão Carter. Cara, eu tô muito empolgado com o Capitão Carter. A mais nova Vingadora. Eu quero ver ela de novo. Eu também. Sim, eu todo dia espero ela chegar e ela nunca vem. Foi uma surpresa muito boa, né? Sim. Ah, tanto é que eles usaram no trailer, desde o primeiro trailer do What If, ela sempre já tava revelada. E aí a gente fez ela com esse... Nesse lugar meio amarelo, né? Que é a cena... Lá em Munique, né? Não, e assim, ela é alta, né? Porque ela ficou alta com o soro, né? Não, ela é enorme. Eu queria muito um filme com a atriz também. Né? Eu queria. Eu gosto muito dela. Sim. Eu gostava já da personagem da agente Carter, mas casou muito legal ela de capitã. Vocês assistiram a série? Foi uma ótima estreia. Tinha a agente Carter? Eu assisti alguns, eu não assisti até o fim. Eu também, eu vi alguns episódios só, mas era legal. Mas era legal. E foi uma ótima estreia, né, pro What If. Sim. Não, o episódio dela é bem legal. Mas assim, eu gostei do episódio, só que eu achei que ele é muito parecido com a história do Capitão mesmo. Eu quero ver ela de novo pra ir criar ser uma história dela. Exato, uma história eles dela. Eles eram bem fiel a... Eu quero ver, tipo, pô, a Capitã Carter sendo ela, o que aconteceu de verdade no mundo, né? A gente não viu isso. Mas eu acho que ela deu um gostinho de quero mais quando terminou o episódio, né? De querer saber como foi. Deve ter alguma coisa que vai acontecer no final da sua série aí que deve... Eu também acho. Essa é a sina do What If, na verdade. Todo episódio você fica com gostinho de quero mais. É verdade, né? Todos os episódios... Ah, o episódio do zumbi, né? Eu amei. Nossa, esse último que eu vi do Killmonger... O nosso zumbi, esse eu não assisti ainda. Nossa, do Killmonger eu fiquei... Puta, acabou, não é possível. Mas agora, zumbi Capitão América eu achei muito legal, porque a cena dele zumbi é muito boa, né? É rápida, mas é legal. É rápida, né? Mas é boa, Não, tem vários zumbis legais que daria pra fazer, inclusive, né? Thanos, zumbi. O Thanos é legal. A própria Scarlet que a gente falou. Sim. Scarlet Witch. Quem mais que é legal? É que o Falcão aparece muito rápido. Eu acho que talvez o Doutor Estranho, o zumbi. É que o Doutor Estranho tem ele do mal ali. O Doutor Estranho tem a versão do mal. A versão ali do mal eu achei mais... Mais icônico, né? Mas esse episódio é triste, hein? Pelo amor de Deus. Tem o Ant-Man no... Ah, e tem com ele a capa. A cabeça. É só a cabeça e a capa. Essa é uma peça fácil, né? Essa é fácil. Piadeiro. Virou piadeiro quando ele tava na versão só, da cabecinha. Mas eu achei legal. Achei que a Marvel botou um cara com a cabeça no jarro, né? Eu achei eles meio quebrando. E até que teve um mais gordo que eu imaginava que fosse ter, assim, por ser uma série da Disney Plus e tal. Você achou? Não, tem bastante sangue, cara, cortado no meio. O próprio Capitão Zumbi ali, né? Enfim. Sim. Não, é muito bom. Ah, e a hora que o Visão morre. Black Panther, a hora que ela acha ele lá. Com a perna cortada. Nossa, achei... Pô. Mas o Visão, que na hora que ele tira e morre, assim... Também morre igual, bizarro. O cara morre igual. É isso, ó, mais spoilers aí. Desculpa. Gente, é isso aí, gente. Quadradinho. A gente tem que falar das peças. As peças são os spoilers, né? Sim, então exatamente. A gente acaba ajudando. Queria agradecer a Adriana pela participação mais uma vez. Obrigada, gente. Teremos um bloco agora especial
vou me despedir momentaneamente da Jéssica. Ela vai sair agora da lugar para convidados não tão especiais assim, mas eles vão vir aqui e depois ela volta para a gente falar das pré-vendas. As pré-vendas coisa mais legal ainda. Do mês. Certo? Então, obrigado, Adriana. Obrigada, lembrando vocês a assinarem o nosso canal, ativarem as notificações. Daqui a pouquinho a gente volta com mais. E fiquem ligados que a Lia e a Bia têm mais recados para vocês. Teremos o sorteio também ao final dessa live. Então fiquem ligados. Até já. Boa. Antes de iniciar esse papo aqui com a Bia, só lembrar vocês que a gente tem cupom que vale 10% de desconto em toda a linha Spider-Verse, em todos os sites, no mundo inteiro. A gente vai ter o giveaway também. O Marcello vai fazer a pergunta no final do evento, então fica atento, tá bom? Para você ganhar. Mas agora eu quero saber, Bia, de todos esses anúncios aí, Marvel e Disney, Star Wars, o que você mais gostou? Olha, eu acho... É difícil, mas eu acho que foi o Luke Skywalker. Ah, o Luke... É, ele da versão do Mandalorian com capuz, tá? É. Assim, você vê de perto, tem um movimento, tá incrível. Não, tá bem legal mesmo, tá, né? Tá incrível. Tem o Dark Trooper ali na base, tá bem legal. É o Luke Darkzeira. O Luke Darkzeira, Art Scale 1 para 10. A Bia inventando o nome de estátua aqui, muito bom. Eu acho que eu gostei, a que eu mais gostei foi a Scarlet Witch e a Wanda. 1 para 4. É, a Legacy Réplica, porque... Principalmente porque, assim, me julguem, eu assisti um pouquinho atrasado, terminei recentemente, mas eu assisti. Você tá emocionada, então? Eu tô emocionada, acho que eu ainda tô com aquele apelo emocional ali no coração. Não, mas ela tá incrível, tipo, eles já tinham feito 1 para 10 de uma maneira que tava sensacional. E aí, na 1 para 4, os detalhes estão perfeitos. É, tem aquele detalhe saindo da base dela ali nas costas, né, meio translúcido ali, que lembra um pouco o detalhe do Spider-Man também que a gente tem, sim, né? E lembra do Iron Man Zombie também. Também. Tem aqueles efeitinhos meio... Tem aqueles efeitinhos. Então é isso. Obrigada, Bia, por ter participado aqui dessa vez com a gente. Se vocês quiserem que a Bia volte aqui pra gente comentar, fazer um bate-papo nesses intervalos, é só vocês deixarem aí nos comentários. Deixa eu ver. Até a próxima. Voltamos... E agora, como eu falei no bloco anterior, nos despedimos da Jéssica e da Adriana. E eu trouxe convidados novos aqui, inéditos. Não, não tão inéditos. Alessandro Pernizila, do Figuraça. Figuraças, pra quem não conhece, é um canal de pouca expressão de colecionáveis aqui no Brasil, e certo? E triste. É o canal mais triste do YouTube, certo? E temos ali o Ari, que é o nosso comercial mais triste também, né? Ele vende triste, assim, esse é o semblante dele, ele tem essa cara. Por que trouxemos ele? Não, não sei também, foi uma ideia que me passou pela cabeça, eles aceitaram e vieram aí. Tudo bem, gente? Tudo, pioraram os convidados, né? Saíram as duas moças para entrar os dois. Não, então, saiu o pessoal que faz as peças para vir a gente que só fala, né? E não tinha ninguém, né? Disseram que vocês foram na rua, pararam as pessoas, perguntaram se alguém queria vir, não queria vir ninguém, chamaram nós dois, procede? Então, porque tinha esse quadro que estava meio vago de convidados. Ah, por isso que eu tô feliz. Obrigado pelo convite, é uma honra estar nesse sofá, porque nesse sofá já sentou Renan. Já sentou. Já sentou Igor Cato. Já sentou. Já sentou... Seninha, Guerra. Marcelo Guerra, o carnavalesco Marcelo Guerra. Marcelo Guerra, exatamente. Sentou, tem uma história boa, tem, o seu Guerra. Sentou no sofá, bicho. Não, muita gente. E eu tô feliz que a última vez que eu sentei no sofá, estive nesta casa, eu não tinha nem água pra beber e hoje eu tenho. Eu fiquei muito contente. A gente melhorou aqui o nosso atendimento. Eu gostei. Mas é mentira que você nunca tinha sentado no sofá, que o sofá é novo. Não, nesta casa. Você viu que eu concluí com nesta casa. Porque na inside que vocês participaram, era uma cadeira. Era uma cadeira. É, não tinha água, bem agora já tem água. Bem desconfortável, por sinal, mas tudo bem. É, melhorou bastante o sofá e água, as coisas já evoluíram. A gente vai melhorando aí pros convidados. Eu tô feliz. Mas, apesar dos convidados não melhorarem tanto, assim, certo? É. Então, eu queria... Eles não viram... Eles estão aqui. Eu ia perguntar pra eles o que vocês gostaram mais do programa até agora, mas eles não viram nada porque eles chegaram agora. Eles chegaram atrasados. E aí, eles chegaram atrasados, então eles não viram o resto do programa. Vocês veem quando o programa for no YouTube, lá vocês assistem de novo pra comentar o que vocês gostaram. Mas vocês podem comentar o que vocês esperam... Porque, assim, isso é importante a gente falar aqui. Eles não fazem ideia do que eles vão ver agora aqui. As peças que a gente vai mostrar aqui. O que você está esperando, Pernizila? O que você acha? Ah, vou chutar. É, lógico que você vai chutar, você não tem a menor ideia. Você vai chutar mesmo? Vou chutar o He-Man e os Mestres do Universo. Eu tô esperando isso há anos, eu só vim aqui por causa disso. Se for é choro, se for você vai chorar. Ah, eu vou ficar emocionado. Cara, eu tô sem ideia.
Eu vou esperar a surpresa. A gente pegou mesmo na rua mesmo, tava na rua. É, né? Eu tô sem ideia, não sei. Darkseid, Snyder Cut. Não, será, cara? Será? Alguma coisa de Snyder Cut, os mutantes, será? Os mutantes do Thundercats, aí os camosos. Sim, aí uma boa seria, uma Abutre. Boa. Abutre. Olha, Simiano. Pode legal, ser, hein? Pode ser. Legal. Pode ser. A gente vai ver, mas antes, vocês acompanharam, vocês são fãs do Anderson, vocês gostam de Mixed Martial Arts? Nossa! Gostamos? O Ari, eu sei que gosta. Você gosta, Feliz? Eu gosto, mas eu... Mais uma votação que eu perdi, né? Mas você perdeu. Eu fiquei triste, cara. Eu fiquei triste em ver o Belfort batendo no Holyfield. Tadinho, velho. Mas o Anderson bateu no Ortiz lá. Sim, sim. Mas no Holyfield eu fiquei com dó, porque... Tudo bem, mas, que é um senhor que pode espancar nós três aqui no sofá, exato, né, velho? Mas sem dó dele, mas ele mata ele você. Ficou, tá, cara, a hora que ele caiu na corda, porque o Belfort desviou, eu falei, caramba, velho, alguém tinha que ter avisado porque, que não dá, pô, mais. O Holyfield... É, eu me lembro do Holyfield ali contra o Mike Tyson nos anos 90. Quando ele tinha orelha ainda, tinha, né? Orelha. É... o Holyfield tá com quase 60 anos. 59, ele fez, acho que um dia depois, alguma coisa assim. O Anderson, o Belfort muito mais novo. 14 o Anderson anos mais novo. O Anderson lutou muito bem, era só boxe. Sim. Mas a gente votou. E qual pose que você votou, Perniza? Eu queria aquela do Gollum. A do Spider. Do Spider, na verdade. A, né? Aquela do Gollum. Como é que, alguém falou Spider, mas eu falei, é o Gollum aquele. Não, né? O apelido dele é Spider, porque é inspirado no Gollum. Isso. Tá vendo? Esse é o nível, esse é o nível dos convidados. No fim do ano, no fim do ano, talvez você volte. O lance é o seguinte: a galera escolheu a pose, e a pose a gente tá vendo aí na tela. Vamos ver. E aí, assim. Vamos lá. Pelo visto, a galera prefere uma coisa mais museu. Eu votei no chute pro alto lá, que eu achei que era uma pose que representava mais o Anderson. Mas pelo que a gente viu dos comentários e dos votos... O pessoal gosta mais imponente. Exato. E fica mais legal, talvez, o pé levantado no meio da prateleira, não sei se fica... Porque é uma peça que o pé levantado funciona mais de lado do que de frente, ou, né? Com um segundo personagem. É, ou com o Vitor Belfort. O queixo do Vitor Belfort, né? Vitor Belfort caído. Mas daí a gente ia ter que falar com o Vitor Belfort. Então ele não ia querer. Essa pose ele não ia essa querer, né, pose cara? Ele não ia querer. É do queixo. E nesse momento vocês perderam qualquer chance do Vitor fazer... Imagina, Vitor. Um grande abraço aí pro Vitor Belfort. Femônimo. O Vitor Belfort, que o filho dele tá jogando futebol americano na escola. Tá indo bem, o menino. Então... Parece que tem um futuro professor. Filho do Vitor Belfort e da Jona Prado. Jona Prado. Grande Jona Prado. Eu achei feiticeira. Respeitoso, gostei. Feiticeira. Opa, é Jona Prado, rapaz? Eterna feiticeira. Feiticeira. Se o Vitor aparece aqui, você nem ia chamar de feiticeira. Então, vamos agora, já que já falou um monte de besteira aqui, vocês já falaram que vocês esperam, que vocês estão completamente enganados. Que rude. Completamente enganados. Podemos ir, Vera? Como é que tá? Então podemos ir, ó, joga aí, Vera. Vamos ver o que vem. Vamos pra onde? Olá. Putz, o Apache, velho. Ah. Caramba! Caramba, velho, que não. Animal! Oh, aí sim, hein? Tem que explicar. Porra, o Ari tá pedindo esse Apache há quanto tempo, Bassoli? É verdade. O Apache é animal, velho. É verdade. E aí, ó, destaque pras cores do Apache clássico, azul. Com o uniforme da X-Force. Exato. Gostei, homenageei as duas fases. Exatamente. Animal, cara. Imponente o indião, hein? É, ele é o... Ó, perto da mão do Vera aí, ó. Ó, que legal. Putz. Lindo, hein? A base... Ó, a base da Sentinela, né? É, os cabos, ó lá. Pô, essa é uma edição. Você gosta da parte também, Pernizel Sol, Ari? Então, eu acho que teriam outros personagens pra sair antes, mas eu fiquei muito feliz pelo Ari. O Ari tá pedindo esse Apache há muito tempo. Ele gosta desse indião. Animal, cara. Legal as facas, muito hein? Muito legal. Faca do Rambo. Putz, e isso aí foi genial, hein, cara? As cores clássicas, né? Uma homenagem aí, ó. O visual mais clássico com... Você gosta do X-Force, né? Muito, muito. É, inclusive, tudo bem cinto, que é do Rob Liefeld, mas eu gosto. O próprio cinto... Não, fala mal do Rob Liefeld, não. O Rob Liefeld é nosso parça, que ele comenta nossas fotos, ele gosta. Mas eu gosto. Ah, então tá bom. Eu gosto de toda a fase do X-Force dele. E o cinto também. O cinto com esses círculos e tal. Muito legal, velho. A águiazinha, é? Animal, águiazinha. Animal. Detalhe, obviamente reformulado, modernizado, então as texturas. Bem legal, cara. Quem mais você quer ver ali depois do... Sasquatch, Tropa Alfa. Tropa Alfa tem que ter, velho. Um clássico, bicho. Então vamos lá, relembra a Tropa Alfa aí pra quem não... A clássica, Pigmeu, Sasquatch, Vindix, Guardião, o Xamã. Xamã. Aí pode pôr a Namorita também, que fica legal. Você acha que vai vender uma Namorita? Não. O Box não, e a Aurora não, Estrela Polar. Sabe que eu tô com dó agora...
do rapaz que faz as legendas, porque ele vai ter que procurar Namorita pra fazer inglês em espanhol. Ah, mas vai achar, cara. Pô, a Tropa Alfa é animal, cara. Namorita. E sabe o que é legal da Tropa Alfa? Foi criada pelo John Barney, mas ele não gosta. Ah, mas isso direto, acontece muito. É. E é incrível, né, cara? O cara que criou não gosta. Legal, todos, Estrela Polar, Aurora, Pigmeu. O Pigmeu é legal mesmo. Da Pigmeu é legal. O Pigmeu é legal. É legal pra caramba. Concordo. E o Vindex, cara. O Vindex, cara, também, né? 300, ó, 30 gramas de polispleno faz o Pigmeu. Ó, a gente, ó, a gente tá, o mundo inteiro tá assistindo a gente agora, pro pesar do mundo que tá vendo. Mas deixem aí nos comentários se vocês concordam com o Ari, que Tropa tem que ter a Tropa Alfa, velho. Pode pedir. Vindex, Pigmeu. Todos, o pessoal gosta, um box, todos, legalzão, todos. Sasquatch. Um box, um box. É, bicho. Um box de um 10, assim, a caixa... Não, um box, ou personagem box. Ah, tá, entendi. O box, o robô da Tropa Alfa. Pô, animal, cara, animal. Tropa Alfa é espetacular. Entendi. Gostou, então, do espetacular, velho. Sucesso. Uma Apache. Então é isso. Vamos pra outra, velho. Vamos pra próxima aí, por favor. Nenhum vai bater uma Apache. O Apache foi surpresa, hein? Porra! Wolverino. Ah! Aham! Logan. Não parece... É meio dias do futuro esquecido, não é? É, tem uma pegada mais... Ah, jaquetinha de couro, legal. Né? E, ó, baixinho e parrudo, velho. É isso, todo mundo faz Wolverine, tem que entender isso, velho. O ele não é um baixinho magrelo. O Hugh Jackman não é baixinho. Mas tudo bem, passou. E todo mundo gosta 1,90m. Dele. É, ah, mas na peça, cara, você não vai comprar um Wolverine de 1,90m. O Hulk a Jack... não ser que seja movie. Se saísse um Hulk Jackman pela Iron, você compraria? Não. Então, infelizmente... Eu gosto de comics. Comics. Não, e esse aí, a gente recebeu bastante pedido também de fazer a versão dele do Wolverine de Logan. Legal, porra. E a gente seguiu também o modelo do próprio Wolverine, que tá na Sentinela já, né? É, a estrutura física e corporal dele. Que é corretíssima da Sentinela, muito legal. Olha o cintão, você viu? Legal, putz. Fivelona? Bem legal. E essa peça aí, e o bacana é que, assim, independente, o Wolverine é muito icônico, né, cara? Então, mesmo quem não gosta de X-Men, conhece o Wolverine e gosta, né, cara? É um personagem bem... Não é possível, é não. O que cara não gosta de X-Men? O cara não gosta de X-Men e gosta do Wolverine? Cara, eu não sou um consumidor ávido de X-Men e gosto do Wolverine. Ah, você é o cara, esse cara. O cara que gosta da Tropa Alfa, o cara gosta do Pigmeu. Não Pig é que Meu. Eu não goste dos X-Men. Ah, não. É que tem personagens, por exemplo, os Vingadores. Tô falando comics, tá? O cara gosta do Homem de Ferro, mas não necessariamente dos Vingadores. Acontece. Eu gostei da jaqueta, hein? Olha lá, a jaqueta Julian Marquis. Eu quero ver, traduzir. É, traduzir é, isso. É. Eu tenho uma dela. Você tem uma Julian Marquis? Eu tenho uma dela. Legal. Eu tive uma por uns 35 anos. Uma calça. Quando era jovem. Textura da calça? Legal, legal pra caramba. A bota, muito legal. As cores também, né? As garras, tipo... Prefere esse ou no uniforme amarelo? Eu gosto do uniforme, mas eu gosto do uniforme marrom. Ah... Ah, ou seja, não gostou nenhum, né? Não, eu gosto. A gente fez o amarelo, o azul e o Logan. Ele gosta do marrom. Você que viu essa peça agora está sendo cancelada só porque o Ari, que é o... Não, volta lá, Vera. Volta lá, porque tem os detalhes do... Se chegar a ver, ele está machucado na testa. E tem... Dá para voltar aí, Vera? Pede para Vera voltar que a gente vai apreciar esse detalhe. Eu ando cego, né, cara? Então eu preciso ver duas vezes. Tá bom. Ah, fica tranquilo. Aí, ó. Ah, legal, hein? Então, tá vendo? Dá pra ver um vestígio ali do adamantium na testa dele. Bem legal. Ó, o queixo, barba do dia de ontem, fez a barba no dia anterior. Deve ter feito uma meia hora. Porque como é a invasão na mansão, de repente ele tava ali... É, mas ó, o cinza, né? Posso falar uma coisa legal? O fato dele não ter o charuto, porque geralmente quando tem essa situação, o pessoal gosta de até, às vezes, desenhá-lo com charuto. Ninguém vai segurar um charuto na hora de uma batalha, velho. E nem pode mais fazer com charuto. Nem pode mais fazer mas com charuto. Mas mesmo se pudesse, eu acho mais legal assim. Gostei dos dentes cerrados. Muito legal, hein? Animal. E vendo nesse ângulo, até parece uma peça maior, inclusive, né? Porque... Uhum. Vamos complicar o Vera, que já que tá convidado aqui, é hora de complicar. Põe ele do lado do Apache aí, Vera. Pô, isso é importante, velho. Porque o Ari é o cara que quer ver isso, que eu sei, que eu conheço. É, porque, cara, não dá. Se ter um Wolverine do tamanho do Apache, não dá. Não dá. Então vamos pôr... Tem que respeitar, velho. Vamos pôr o Wolverine do lado do Apache. O Apache já tava até no case dele guardado. Ah, mas volta. Ver o Apache de novo nunca é demais. Mas a gente falou do Hulk Jackman. Mesmo quem gosta do Hulk Jackman, mas isso aqui é comics, funciona muito bem.
lembra muito o Hugh Jackman. É que o Pernizzilli é um misturador de coleção do caramba também. Ele mas eu gosto. Eu gosto de misturar. Mas às vezes fica bacana. Eu acho que é legal. Eu também acho. Não, dos outros. Eu não sou muito fã do Hugh Jackman pelos motivos que o Ari falou, no sentido de galã, tamanho e tal. Acho que o Wolverine tinha que ser um cara mais... Mas é a roupa que ele aparece no filme, o estilo não, assim, do filme. Sim, sim, faz a luz. É, porque, na verdade, o filme bebeu muito nesse sentido visual dos quadrinhos, né, cara? A calça jeans, a fivelona, a jaqueta eles... Julian Marquinhos. Ele começou distante dos quadrinhos, né? Começou com o visual e os quadrinhos se aproximaram do filme. E depois o filme também, o Jackman dos cinemas fez um flerte aí com o visual. É que o Jackman do cinema, ele é mais atlético, né? Esse Wolverine é mais parrudão, né? É. Então aí dá pra ver bem que, ó, apesar de estar mais alto, né? Ó, o pé do Apache tá bem mais pra baixo. Sim. Legal que ele tá. Esse fato dele tá meio pra frente, né? Inclinado pra frente pro pau mesmo. Quem que ganha aí, Ari? Em força o Apache tem mais? Sim. A escala de força o Apache tem mais. Tá, continua. O Apache também tem fator de cura. É, na briga o Apache ganha. O Wolverine, ele calma. Pare as máquinas. Você fala assim, vai lutar até morrer. O Wolverine ganha. Mas num pau, o Apache dá um pau no Wolverine. Numa briga de brother, assim. O Apache ganha. Gostem ou não gostem, os fatos são os fatos. É isso mesmo, Pernizão? O Apache tem nível de força do Colossus. Eu pensei que fosse o Asa Noturna, do Ed Barrows. Não parece? Não lembra um pouco o Asa Noturna do Ed Barrows? Lembra? Porque... O que dá? A gente traz os caras, os DC. Não, herege. Não, o Apache tem nível de força do Colossus. Então, você está falando nível de força aí quase do coisa, dá um pau no Wolverine. O Bassoli falou do negócio do rosto, dá para ver o metal por baixo, lembra também um pouco o Exterminador Futuro, que eu gosto de misturar as coisas, mas não é. Mas esse efeito é legal, né? De não, você é ver legal. Não, a gente nunca fez, né? A gente nunca fez. Mesmo os Wolverine, a gente fez Wolverine 1 para 4, já 2. Um para 10. O Arma X o Wolverine. E os dois 1 para 10 vieram com o uniforme até agora. E tal. Então, esse é a primeira. O 1 para 4 tinha o rosto do Logan, sem máscara. Mas não tinha damage, né? Não tava machucado, assim. Esse Apache ficou animal, cara. Agora eu quero saber na coleção do Bassoli, porque não pode ver dois personagens iguais na mesma prateleira. Então. Como é que você vai fazer? Não, isso é tranquilo. Porque você tem lá as sentinelas, tá lá o Wolverine. Saindo do meio da sentinela. Saindo do meio da sentinela. E esse aí? E aí, esse aí você leva pro teu escritório. O Logan. Ou esse é um viajante você no tempo. Você põe esse, sabe onde você põe? Você põe, pode ser. Um viajante no tempo, ele tava... História, você tá criando um storytelling aí. O velho Logan foi contemporâneo nas HQs com o Logan. Joga um talco no cabelo desse aí, pô, fica mais grisalho. Sim, ele fica um pouco parecido com o Bassoli, mas passa um branquinho aqui do lado, bicho, ele fica mais... O Bassoli tá muito elegante com esse cabelo platinado. Inclusive vocês podem, o Pernizzilla também, ele apresenta jornais, né, na SBT, Dudu Camargo. Dudu Camargo, o Pernizzilla. Imagina, eu quero ver você traduzir isso agora. Quem é Dudu Camargo? Quem é Dudu Camargo? Vai dar um pico no Google, Dudu Camargo. Dudu Camargo, bicho, eu falei Dudu 3 vezes. Bom, X-Men mostramos aqui, esses dois. Teremos mais X-Men no mês que vem. Opa. Caramba, mas não acaba mais. Não acaba. Se você tá esperando que acabe, já... E a Tropa Alpha, então, é uma evolução natural, né? Nesse momento, nosso comentário está cheio de pigmeu. Você acha que é isso que tá acontecendo? Bombando, velho. Estão pedindo um míssil. Todo mundo... O míssil é bacana, um míssil. Também, lógico. Sangue. Melhor que... Não. Tá ali. Bom, isso foi da X-Force também, então. A gente tem que ter... Vamos lá. Tirando Tropa Alpha, quem que falta? Escolhe um. Que agora já demos uma parte pra você, aí você já tá feliz. Vai. Um que falta? Porra, obviamente, se tem uma parte, tem que ter o Pássaro Trovejante, que é o irmão dele. Tem que ter. Lógico, a retomada dos X-Men veio com o Pássaro Trovejante. Renan, só anota que ele morreu. Renan. A Jéssica tá aqui atrás, ela anota aí, Jéssica. Pássaro Trovejante, tem que ter, ó. Amém. Os fãs de X-Men, de quadrinhos, mas... Cara, transbordar de pedidos pelo Pássaro Trovejante. Vamos ver, e você, Penizar? Eu gosto mais dos vilões, né? Então, depois do Mojo, talvez um Sinistro. Sinistro, legal. Um Massacre. Ó, esse sim. Massacre, dúvida. Eu queria muito. Você gosta do Massacre, da série, da saga? Eu gosto da primeira edição, da última edição, e tem duas histórias... É mais nostalgia, mas eu gosto... Mas na época funcionou muito. Foi muito legal na época. É que eu esperava uma parada mais Era do Apocalipse, não foi... A saga não era tão amarrada. E eu gosto da primeira versão, com o capacete igual do Magneto. Sim, do Magneto. E um conflito, né? Cabeça, o conflito é legal também. Cabeça extra. Tô falando ainda do Massacre. Cabeça extra com Caveira Vermelha. A gente fez a magia, que tá no visual mais recente dela. Sim. No visual moderno. Vocês gostaram da magia? Vocês curtem a personagem? Eu acho legal.
Eu acho legal. Inclusive o filme, muita gente pode não ter gostado, mas eu gosto, inclusive, dentro do esquema do filme, eu gosto dela no filme, entendeu? É acho a menina legal. Do Gambito da Rainha, né? É. E eu gosto do arco mais contemporâneo dela, quando os X-Men do passado voltam e tal, e ela tem uma participação muito importante. E hoje ela é muito assim, é um personagem interessantíssimo hoje, porque você não sabe até que... Ela não dá nem pra chamar de anti-herói, né? Ou anti-heroína. Ela flerta meio que... Ela é maligna, ela faz... Vamos dizer assim, ela é do bem agindo com maldade. Minha isso esposa. É muito ela é ruim. Ela é tipo sua esposa. Ela é ruim. Minha esposa, igual a minha esposa. Ela é igual a minha esposa. Ela é gato, é um gato. Exatamente, é um gato. É um gato. E às vezes eu nem lembro que ela é irmã do Colosso. Mas eu não acredito que a sua esposa tenha bondade quando, em relação a você. Eu acho que é pura maldade. Não, mesmo. Maldade. Mas a gente fez e a gente recebeu um feedback muito grande. Porque a gente tava com receio, porque a maioria das peças são anos 90 e tal. Agora a gente mostrou aí, mesmo o Logan tudo bem mais contemporâneo, esse visual dele não tem, é meio atemporal. O Apache a gente pegou também um personagem mais da nossa, da velha guarda e tal. Agora, a magia que a gente fez teve um feedback muito bom e está disponível. Lembrando vocês, aerostudios.com.br, aerostudios.com, aerostudios.com, todos esses X-Men que a gente está citando aqui. E o Apache e o Logan, muito em breve aí no próximo mês, nas próximas semanas, também entrando em pré-order. E certo. A magia, o Bassoli, o visual que vocês escolheram, é quando ela passou a ser mais relevante nos quadrinhos. Isso, exatamente. Então, por isso que eu acho que... O conceito ficou legal. Sim, o portal exatamente. Atrás, eu achei que ficou muito legal. Bem e a pose, porque não é uma bota, é uma bota com a meia, então ela, né, não é uma bota enorme. A peça ficou linda, cara. E o visual da personagem é bem legal também. E agora, vou pedir uma licença ao mundo aí que está assistindo, que agora a gente tem uma licença que era um pouco mais focada aqui no Brasil. E agora... É agora, calma. E um pouco mais focada ali nos Estados Unidos, ali a galera gosta muito também. São personagens que duvido que alguém estava esperando, eu duvido. Pode ser que a galera desejasse ter, mas não estava esperando. Silverhawks? Silverhawks? É Silverhawks. Bota o Silverhawks aí então, Vera. Bota aí. Que Silverhawks o quê, pô? Silverhawks tá maluco. Vamos lá. Quem que você acha que é assim, olhando ali? Cara, por enquanto tá a bota da Mulher Maravilha. Quem que é Ari? É a Mulan. Não. É uma negra, cara, pô. É uma negra, cara. Que animal, diretamente velho. De Chapolin Colorado. Nossa, não achei que vocês fossem tão ousados pra fazer esse negócio, hein? Alma Negra. Muita gente pediu o isso. O Pirata. Muita gente pediu isso, hein? Sucesso. Lembrando que ele era... interpretar o nosso querido Ramon Valdez, Seu Madruga. Seu Madrugation. E olha, e você vê, do Chaves saiu muita coisa, mas do Chapolin só tinha o Chapolin até agora. Só tinha o Chapolin. E agora começa a expandir o universo. O universo, falta universo expandido do Chapolin. Falta aquelas extraterrestres. Você lembra como chamava era onde era aquela... Não era Marte, né? Era Vênus. Era de Vênus, acho né? Que era de Vênus. Elas falam, não dá pra entender. Parece um pouco o Márcio falando, né? Parece o Márcio. Não dá pra entender. É igualzinho. Não pode rir, Basso. Olha, a gente tô pode rindo você. Aqui. Desculpa. Você é institucional, a gente é convidado. É, eu tô rindo do gostei, hein? Legal, hein, bicho? Madruguinha aí, Alma Negra. Caramba, hein? Ousado. E abriu agora o universo do Chapolin. Sim, sem dúvida. Vocês lembram o nome do capanga, que era o Girafales, professor Girafales? Não me recordo. Matadouro. Matadouro? Matadouro. Lembra, né? Ou seja, tem um spoiler, né? Tem um spoiler. Não, não é spoiler, só tô uma pergunta. Não, mas é cenas dos próximos capítulos. Legal, hein? Ficou bonito, hein? Não, a roupinha... Era uma roupinha meio de seda dourada. É, né? Tipo meio B-52, um negócio meio disco, né, velho? Olha lá, a garrucha, ó. A garrucha. E a camisa também ficou, o brilho da camisa, hein? Ficou legal pra caramba. Eu tava olhando agora assim, ele é quase um gaúcho, né? Pois é. Sim, é. Dá pra colocar... Tirando o chapéu de pirata. Sabe, eu não gosto de misturar as coisas na coleção, mas ao lado do Jack Sparrow fica muito legal, uma tribo dos piratas ali. O Bernzilla é o rei dos crossovers, né, cara? Achei que ele ia falar do lado de um chimarrão. Você viu que de Apache ele foi pra Asa Noturna, do Wolverine, pra Exterminador do Futuro, e agora ele chegou no Jack Sparrow. Ele vai criando essas histórias na cabeça dele. Mas não é legal? Pra caramba. É, tem que misturar tudo. Eu gosto de coleções misturadas, eu acho bonito, velho. E o Renan falou lá na entrevista, vai ter mais chaves e tal. Eu pensei que ele estivesse falando disso. Ele acha bonito. Olha, não tem tanta coisa que não tem espaço, ele mistura tudo. O Pernizela também. É, mas agora teve um upgrade no espaço. Mas eu acho que eu vou fazer uma crítica, acho que tá muito iluminada a coleção do Pernizela. Tá muito claro. Mas vai entrar o vidro ainda. Ah, vai entrar o vidro. É, vai amenizar. Eu estive lá, ficou bonito. O Ari esteve lá.
Eu gostei, hein? Ficou bonito. Gostou. Pra mim, melhor do que era antes. Ah, mas aí qualquer coisa também, né? Não, o Ari falou que tá melhor que a exposição da loja da Iron. Mentira, ah, eu não mentira. Falei isso. Não, mentira, mentira, porque o Ari faz tempo que não vai lá na loja. Não, eu estive recentemente lá. Falou. É, tem o quê? Uma semana. Entendi. Uma semana. Então, vamos, temos a última peça aí, temos mais uma, Vera? Pode pôr aí. Também não esperam, essa vocês não esperam vamos ver. Também. Ah, Tartarugas Ninja. Talvez vocês esperem. Superman. Vocês esperem um pouco mais. Caramba, agora... Super Sam, rapaz. Caramba, animal, hein? O Ramon agora tem todas, né? Coleção, Ramon, é a coleção Ramon agora. Coleção Ramon. Você pode ter o seu, a sua coleção só de Dom Ramon. Ramon Madruga, Verso. Ramon Verso. Ramon Verso. Puxa, legal, hein? Cara, você vê, assim, agora... O poder do quanto é icônico o Superman, né, cara? O quanto inspira personagens e personagens e personagens... Você lembra do jargão dele? Time is money. Time is money. Oh, yeah. E lembra também o tio Sam da DC, né? Essa é mais uma versão que ninguém fez ou fará novamente. Né? Sim, então, é algo único, né? Então isso é muito legal. Nossa, ficou... Olha animal, cara. Olha o tal do likeness. É, olha o tal do likeness. E a Barbie. Muito bom, muito bom. Lembrando mesmo. Que a gente escolheu a versão que ele tá com o cifrão no peito, que ele tem uma outra versão que tem o símbolo mais parecido com o do Super-Homem, né? Mas, obviamente, a gente escolheu por fazer essa daí. E a capa, voandinho de lado? A capa... Não, saquinho, saco de dinheiro. É, muito bom. Fala aí, saco. Muito legal. Um Doutor Chapatinho, hein? Será que a galera gosta do Doutor Chapatinho? O Chapatinho é... É um clássico o também, o carteiro Jaiminho. O Jaiminho tem que ter. O Jaiminho tem que ter, tem. Com a bicicleta. Com a bicicletinha. Com a bicicletinha. Como é que é da história da fadiga, né? Evitar a fadiga. Para evitar a fadiga. Anota aí, Bassoli, Jaiminho nesse papel. Eu vou anotar aqui, ó. Jaiminho com bicicleta. Com bicicleta, hein? Vera, barra forte. Evitar a fadiga. Barra forte. O Vera tá anotando. Então, tivemos aí, recapitulando, tivemos Apache. Tivemos... Espetacular. Logan. Super Sam. Super Sam. E o Alma Negra, qual que você gostou mais aí dos quatro? Ah, eu vou de Super Sam. Super Sam? Ah, sim, porque é algo que... Quando que você vai ter um outro Super Sam? O Alma Negra também, quando que você vai ter? Eu sei, mas é Super Sam, tem essa história da nostalgia com o Superman e tal, de você se identificar com o herói e tal. É meio Chapolin também, né? E você? Eu acho, pegando... Eu, obviamente, não preciso nem falar, preferi o Apache de todos, porque... Eu tinha dúvida. É um personagem que é um... E eu implorei tanto, né, bicho? Falei, tem que lançar um Apache, tem que ter um Apache. Mas assim, em termos de importância de lançar esse único mesmo, tanto a Alma Negra quanto o Super Sam são muito importantes, e o próprio Apache, que não tem tanta coisa assim. O Logan, pra mim, fica em último. Não que seja ruim, de forma alguma. Mas Apache é o topo e os dois do Chapolin bem legais também. Pela exclusividade. Entendi. Sim. Temos também uma licença que a gente anunciou no Spoiler Car. Ano passado, lembra que o Pernizzi estava lá no carro? Que vocês me tiraram o prêmio. Foi sabotado. A gente não tirou o prêmio, você perdeu. Não, é diferente. Não foi assim. Eu fui gentil com a moça. É diferente. E aí, as pessoas não queriam que você ganhasse. Essa que é a verdade. Não, e o Renan acelerou mais comigo. Eu tenho certeza. Ele falou agora que você vai ver, velho. Será? E você ficou com medo? Aliás, estamos felizes com o contrato. Vamos renovar o contrato com o Renan. Ganhou também. De piloto, que ele ganhou outro dia aí. Então, acho que vale... Vale uma renovação antecipada, né? Pois é. Mas um dos spoilers era Venom, Tempos de Carnificina. Certo, que tá. Certo. Já estreou ou é essa semana? Não, vai estrear dia 7 de outubro. Ah, 7 de outubro? 7 de outubro. No é que eu passei hoje na estrada e vi lá Venom. Isso, então teremos o Venom. E nós preparamos um conteúdo especial para mostrar o desenvolvimento que estamos fazendo das peças. Oh, legal. Queria aproveitar e agradecer a presença do Pernizzi aqui e do Ari. A gente vai pro... Obrigado, Alvidal. Deixa os recados aí, Penisa. Obrigado. Obrigado. Não, obrigado. Figuraça, você é o canal mais triste. Não, é um prazer. Você sabe que é um prazer estar aqui contigo. Eu gosto muito de você. É que ele tá triste, que ele esperava He-Man. Ele achou que a gente ia... Eu saí triste. Me chamaram porque vai anunciar o He-Man. Ele tá um pouco abatido, eu senti. A saída é por ali, né? Eu já disse, esquece. Eu tô mega feliz porque, porra, veio o Apache, cara. O Apache é... Ele entrou triste e saiu feliz. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Já que vocês ficaram tristes agora, já vou fazer o convite pra vocês. Se vocês quiserem voltar no mês que vem, a gente faz de novo aí, a gente traz mais coisas e a gente vê o que aparece aí de novidade. Opa, vamos pra cima até chegar a Tropa Alfa. A campanha tá a lançada. A Tropa Alfa, o povo vai dizer. Então, o público vai dizer. Hashtag Motu. Tropa Alfa. Motu. É que Motu, né, cara?
Então, nós três gostamos, mas... Não, Moto é sucesso, hein, cara? Então, agradecendo, ó, você que é lojista aí da Iron, quiser contatar, contate o Ari, liga aqui, fala, ó, quero falar com o Ari. O Perniza também, @figuraças. Eu acho que é isso. Certo? É, se não quiserem acessar também, não entre, mas é um canal aí de canal de colecionismo mais triste do Brasil. É bem mais deprimente. Assim, ele apresenta assim mesmo, é assim, né, que você apresenta. É. Conteúdos ruins e... Ele sempre apresenta no fim do dia, que ele já tá cansado, né? É com má vontade, né, velho? Fica explícito, né? Antes de tomar banho, que nem relaxou ainda, ele tá mais, né? Então é isso. Obrigado, gente. Agora fiquem ligados aqui no conteúdo que a gente preparou de Venom 2 e a gente volta já já. Venom é o clássico exemplo do personagem que foi criado originalmente para ser um super vilão, mas graças à sua popularidade junto ao público, ele acabou ganhando um status hoje de anti-herói. A gente já tinha anunciado que a gente ia ter peça de Venom 2 ano passado, ele era um dos spoilers do Spoiler K. E foi muito legal agora finalmente conseguir ver as estátuas, ainda mais do último trailer, que tá super animado, mostra muito da interação do Ed com o Venom e como é o dia a dia deles, que tá bem, bem divertido, assim. Era uma coisa que eu não esperava ver no cinema e eles vão aproveitar bastante. Pro Venom, teve que fazer umas modificações na anatomia, né? Por ele ser diferente do quadrinho, né? Então no quadrinho ele tem uma proporções mais robustas, ele é bem maior, né? No filme, fizeram ele mais slim, né? Com proporções mais realistas, né? Entre aspas. Então a gente tentou seguir bastante aqui o conceito deles. Adaptamos algumas coisas para deixar ele um pouco mais heróico também, né? O Venom, eu não considero o Venom totalmente maligno, mal, assim, se você analisar. Porque a maioria dos supervilões almeja o benefício próprio, riqueza, ele quer poder, né? E o Venom, originalmente nos quadrinhos, ele tem uma birra com o Homem-Aranha, ele só quer pegar o Homem-Aranha. E o Carnage, imagina assim, um personagem como Hannibal Lecter, né? Com o poder do Venom. É um serial killer brutal, extremamente psicopata. O Carnage é um personagem que tem bastante movimento por causa dos tentáculos, então a gente tentou diferenciar a peça pelos movimentos dele e a gente tentou uma coisa nova, que era segurar a peça pelas mãos e não pelo pé, que é o que a gente costuma fazer. Então, como se ele estivesse pulando e subindo um obstáculo. Por ele ser mais orgânico, o Carnage tem uma silhueta muito legal, então a peça ganha bastante valor pela silhueta, que os tentáculos, os braços... Diferente do Venom, nesse caso aqui no Carnage, a gente teve que fazer uma textura de músculo exposto, né? Então a gente teve todo um trabalho de pesquisa aí pra achar referências, né, de músculo e tal, pra gente conseguir fazer esses detalhes de veios musculares, né? Então, isso foi o ponto crucial aqui do personagem para a gente conseguir fazer esse modelo aqui. E agora vai ser muito legal mostrar essas estátuas, mostrar até porque tem essa ideia de dinâmica de que eles estão prontos para poder lutar um contra o outro. E agora que está perto de lançar o filme, o pessoal está cada vez mais animado, então a gente está criando essa expectativa de como é que vai ser esse filme, mas eu tô esperançosa, tô achando que vai ser bem legal. E chegamos ao bloco final do programa. Voltei. Voltou, Jéssica está de volta aqui. Voltei, pessoal. Certo? Por que você voltou, Jé? Porque agora... Pra contar. É o final, agora é o que importa. Vamos falar, vamos fazer, a gente tem, vamos ter o sorteio, certo? Vamos ter as pré-vendas. Sim. E vamos ter, o que mais que vamos ter, Vera? Acho que é isso. Então, antes, queria já aproveitar para agradecer a todos que acompanharam, agradecer todos os nossos convidados que vieram. Foi muito bom, gostei muito desse programa. Foi bom, né? Tá ficando cada vez mais peças, né? Exato, também mais peças, mais mini-docs, que você gosta também. Adoro mini-docs, certo? Gente. Vocês gostam. Então, ó, eu estou aqui, enquanto está... Eu vou pegar aqui. A peça que iremos sortear está aqui, ó.
Pode mostrar, Vera. Pode mostrar. Omega Red. Omega Red. Omega, ele já chegou em alguns mercados. Legal. Não chegou em todos ainda. Mas em breve estará disponível em todos eles, inclusive aqui no Brasil. Lembrando que todas essas peças que a gente mostrou aqui, elas estarão em breve disponíveis. Algumas já estão, né? Aquelas que a gente mostrou no começo do programa já estão praticamente chegando no mercado. Algumas já estão disponíveis para pré-order. E as novidades que a gente mostrou aqui... Vai começar a pré-order a partir de hoje. Teremos as pré-orders aí ao longo das próximas semanas. As pré-orders, hoje certo? Hoje tem as? Tem as. Então, daqui a pouquinho eu vou fazer a pergunta para a pessoa levar... Quem responder lá no nosso Instagram, lá nos stories, como sempre, quem responder primeiro corretamente vai levar o nosso querido Omega Red. Certo? Então, é o seguinte, vamos agora, vamos para as novidades / pré-vendas. Boa, do momento. Aí para vocês, pode jogar, Vera. Esse que foi o teaser, né? A gente terminamos o programa passado com esse teaser. Venom 2. Filme que estreia agora em outubro. 12, eu acho, nos né? Nos cinemas em outubro, exatamente. Muito bom. O segundo filme é o Venom Tempos de Carnificina. Ah, eu adoro essa peça. Os detalhes aí dos tijolos, né? A destruição, né? Sempre. Exatamente. Tem como não ter. A parte de trás ali da base é o registro. E ele é meio viscoso, né? Ele tá bem viscoso, né, gente? É, bem legal. Porque no filme ele é bastante... Ele é bem assim, né? Ele tem um aspecto, né, de petróleo, assim, né? Negócio... Meio... Olha que legal aí os canos. Saindo também, uma aguinha. Também úmidos. E ele tá lutando com... E, ó, o detalhe no pé, ó. Isso, a Jéssica não se aguenta. A Jéssica, ela quer a novidade. A gente tá mostrando a novidade e ela já quer a próxima. Desculpa, gente. Ela quer, ó. Tô ansiosa. Ele gruda. Todo mundo já sabe. É óbvio, né, gente? Mas ele é grudado com... Como que chama o que ele faz? O simbionte? Simbionte. Desculpa, sim, então, é que eu tenho com medo de falar errado. O simbionte tá ali espalhado na base. É, tipo, meio que grudando ele. Ele está assim. Com a língua comprida também, mas quem tá com a língua comprida também... É o que a Jéssica falou aqui, é o Carnificina, nosso querido Cletus Cassidy, que será interpretado. Acho que ele vai ser bom. Woody Harrelson, adoro Woody Harrelson. Sim. Vamos ver, Vera, pode jogar. E esse detalhe? Putz, Carnage, viu, ele tá forte, assim, né? Tá bem do mal, Vera me falou né? aqui, estreia no Brasil 7 de outubro. 7 de outubro, boa. E, inclusive, Gé, eu queria aproveitar, vamos falar mais um pouco da peça, que a gente vai fazer uma ação aqui com o Cinemark, legal. Aqui no Brasil, com relação a essas peças, aí a gente quer que você fale também um O pouquinho. Legal da peça é, eu não sei se isso a gente falou no mini doc, mas ele tá segurando com a mão. É o único apoio dele, né? É, o apoio é sempre o pé, né? Então a gente quis trazer como se ele estivesse pulando, como se ele fosse pular o obstáculo. Sim, e trouxe um dinamismo incrível, né? Isso, então fica bem legal. Tipo, ele tá meio voando, meio pulando, né? E os tentáculos também trazem o movimento. Isso. E o detalhe aí pra viscosidade que a gente comentou também tem nessa peça, mas porém... Um pouquinho menos, né? Só nas partes pretas, né? É, tipo, umas veias, né? Ah, eu tô um pouco ansiosa pra esse filme. Eu sei que tem gente, tem muitas... Ah, fez muito sucesso o primeiro filme, né? Mas eu queria ver, eu quero ver. Fez uma bilheteria enorme. Então, lembrando novamente, dia 7 de outubro nos cinemas aqui no Brasil. Vou assistir. E, reforçando pra vocês, tanto este Venom, que a gente acabou de mostrar, e o Carnage, Carnificina, que estamos mostrando agora... Ambos já estão em pré-order abertas a partir de agora, certo, Vera? Então, se você entrar aí, ironstudios.com, ironstudios.com.br, ironstudios.com, você já pode fazer a sua pré-venda, a sua reserva, né? Comprar o voucher aqui, se for no .com.br, sim, ou a pré-venda nos sites, tanto dos Estados Unidos quanto da Europa. Já garantir... Você pode garantir só o Venom ou só o Carnage? Ou os dois. Ou os dois, por que não? Porque não, exato. Venom certo? Mais Carnage. Então, a gente, como eu falei agora há pouco, temos
uma ação especial que a gente vai realizar com o Cinemark, em parceria com a Sony, legal, com a Marvel. É, para a estreia do filme, a gente preparou... A gente não, porque eu não preparo nada aqui, eu só falo. A Jéssica preparou, ela fez a arte dos pôsteres. Este pôster que vocês estão vendo na tela agora... Tem muita gente envolvida, não fui só eu que fiz, gente. Porque tem que dar mérito a quem fez. Exatamente, o pôster, né? Mas a gente preparou lá do estúdio. Exatamente, a gente utilizou as artes das peças em si, que vocês estão vendo, que a gente acabou de mostrar aqui. Então, esse pôster que vocês estão vendo aí, a gente vai ter 1.000 unidades. Serão 1.000 unidades numeradas. Numeradas. Então, teremos algumas unidades serão distribuídas na loja Concept Store, aqui de São Paulo, da Gabriela Monteiro. Outras unidades serão distribuídas na Concept Store, lá do Complexo 4 por Onde tem a hamburgueria de Jurassic Park, que vai inaugurar na semana que vem, já, dia 30. Dia 30 de setembro. Então tô ansiosa. Lembrando, a inauguração, a partir de dia 30 de setembro. A gente se encontra entre em contato, né? Exatamente, entre em contato ali na página da hamburgueria também, para fazer sua reserva. Eu não sei como tá funcionando lá agora, mas entre em contato com eles para eles explicarem como vocês fazem para poder visitar a hamburgueria. A loja é só comer chegar. Comer um hambúrguer, né? Exato, comer um hambúrguer. A loja é só chegar, que tá tudo certo. Então, teremos essas quantidades e teremos a maior quantidade reservada para o Cinemark aqui de São Paulo. Então, se você vai assistir Venom, Tempos de Carnificina, nos cinemas aqui em São Paulo... você, na primeira semana, obviamente, né? Não vai durar. Esses posters são numerados. São 1.000 posters numerados, limitados. Então, eles não vão durar muito. Então, se vocês forem aí nos primeiros dias, a chance de vocês conseguirem um deles é muito grande. Sim. Certo? Muito bom. Então, é isso. Vamos para a pergunta agora, Jé? Ai, qual é? E a pergunta é a seguinte. A Jéssica, ela gostou da última vez que a gente fez uma pergunta sobre o show, sobre o programa. Ah, eu gostei. Porque eu não sei se faz vocês ficarem ligados, é quem está atento. Sim. Né? Quem vê dormindo, não precisa procurar no Google, não é procurar no Google para mim. É memória e atenção. Então, é o seguinte, temos um X-Men aqui, que não é um X-Men, é um vilão dos X-Men, Omega Red, temos um mutante, e o prêmio, para quem responder primeiro lá, o Vera já falou que está lá no Instagram já, a caixa de respostas, lembrando que no Instagram também tem o quê? Já as pré-vendas de Venom e Carnage já estão lá. Entrem nos sites, corram para garantir o de vocês. Isso. Para ganhar, nós mostramos alguns X-Men hoje. E mostramos alguns X-Men... Semana passada. Mês passado. No Inside do mês passado, de agosto. Só as novidades. Não os itens que estão chegando no mercado, nada. As novidades. Os itens inéditos. Mostramos alguns inéditos... Na Inside passada e alguns inéditos nessa. Quantos X-Men, quantos mutantes, quantos itens dos X-Men, desse diorama maravilhoso dos X-Men contra Sentinelas, a gente mostrou entre a Inside passada e entre essa? Eu não sei a resposta. Eu tô fazendo conta. Eu não sei a resposta. Façam as contas aí, você aí de casa, já corre lá no Instagram, já para responder, para ganhar. Uou. Lembrando, código Inside para os sites ironstudios.com.br e o.co. 10% de desconto em todos os itens de Spider-Man, sites. Legal. Todos os itens, em homenagem aí ao Venom e Carnage. Então, todos os itens, de Spider-Verse, estarão disponíveis aí com 10% de desconto nos sites. Legal, legal. Certo? É isso. Então, e pro Halloween, Jé? Eu acho... Sabe, eu tenho uma ideia. Por que você não vem de Tina? Angelina Jolie nos Eternos. Eu ia ter que fazer uma plástica aqui. Imagina, só bota o branco, vem com aquela lança. Vou fazer um novo aí, mas vamos ver. Vou pensar aqui. A gente vai fazer uma votação, o que cada um vem, mas não, pelo amor de Deus. Seremos... Então é isso. Seremos eternos? Seremos eternos? Não, como nós não somos eternos, o programa fica por aqui. Obrigado e até o mês que vem. Um abraço. Tchau.